Boa noite, sejam bem-vindos a mais um... uma experiência futebolística aqui na Neo Sports Radio. Achou que ia acabar os jogos hoje, achou errado, porque tá só começando. Agora tem Grêmio e Palmeiras, Palmeiras e Grêmio, e depois vai ter Inter e São Paulo. É o duelo dos gaúchos contra os paulistas. A gente tá chegando já em cima do horário do jogo, mas porque Inglaterra e Dinamarca fizeram um grande jogo que foi a prorrogação e aí a gente transmitiu e todas as emoções, todos os momentos de Inglaterra e Dinamarca. A Inglaterra está na final, vai enfrentar a Itália, jogo também que está na Sports Rádio, às quatro da tarde no domingo. Eu sou o Vinícius Alves e hoje comigo de novo o Lucas Ramos. A gente já está fazendo esse horário uh, sendo só nosso, né, Lucas? na sete da noite no. Para transmitir os jogos do gaúcho de imediato. Vamos lá então, porque o Grêmio já tem novidades, já tem novo técnico, o Grêmio tem novidades no time. Então passa para nós as escalações aí de Palmeiras e Grêmio. Boa noite, Lucas. Boa noite, Vinícius. Boa noite a todo mundo que nos acompanha na Neo Sports Rádio no Facebook. É isso mesmo. Mais um jogo nosso no Brasileirão pro Gaúchos às 7 da noite. E agora o Grêmio com mudanças, né? Com o novo técnico, Thiago Gomes, já fez mudanças no time de no nosso primeiro jogo, mas vamos começar com o time da casa o time do Palmeiras. Comandado por Abel Ferreira, o time vem com 42, Jailson, 25, Gabriel Menino, Luan, camisa 13, capitão I-15, Gustavo Gomes e lateral esquerdo, voltando da seleção uruguaia, Matias Vinha. No meio de campo temos né, Rafael, camisa 8, Danilo, camisa 28, Gustavo Scarpa, camisa 14, 23, Rafael Veiga e o camisa 7, Rony. E no ataque temos o camisa 11, Wesley, fechando os 11 primeiros da partida, comandados por Abel Ferreira do Palmeiras. Então tá esse é o time do Palmeiras e o time do Grêmio, o time do Thiago Gomes e interino, provavelmente só por uma partida. Como é que vem a campo, Lucas? O Grêmio vem a campo com camisa 20 Breno, camisa número 13 Rafinha, 3 e capitão Pedro Jeromel, camisa 4 Walter Kahneman. e 32 Diogo Barbosa. No meio de campo temos o camisa 7 Matheus Henrique, Victor sim, camisa 50 e a primeira mudança no time do Grêmio Douglas Costa como um meia atacante camisa 10. No ataque temos Ferreira camisa 11, Diego Souza camisa 29 e a outra mudança e última do Grêmio Vanderson como um meia direito ou um meia de ataque com a camisa 35. Esse é o time e as mudanças feitas por Thiago Gomes para o jogo de hoje. Então tá, vamos lá para o jogo. Daqui a pouquinho já vai apitar o hábito da partida. Daqui a pouquinho o Lucas também vai trazer o trio de arbitragem da partida de hoje. Já vamos começar com a partida sendo respeitado um minuto de silêncio. Eu vou aproveitar para passar aos patrocinadores da anel Sports Rádio, da Dax Service, Telecomunicações, Informática, Soluções Centrais VIP para comunicar você com o novo mundo. Ligue 3061, 9797 também. Boleiro Treinado, segue lá no Instagram, Boleiro Treinado. Entre em forma e vire um boleiro com a Boleiro Treinado e também em Rádio Stoner. Acesse lá www.radiostoner.tk e curta o melhor do rock and roll. É isso aí, os times já preparados, os times prontos para fazer a primeira movimentação de bola. E vai começar a partida entre Palmeiras e Grêmio lá no Allianz Parque. Vai ser dada a saída da equipe da equipe do Palmeiras. A bola está colocada por ali, o jogador Rafael Veiga, camisa 23, da equipe palmeirense. Vai ser autorizado pelo árbitro da partida. Apita, o árbitro está valendo, começa. Palmeiras e Grêmio no Allianz Parque mais uma rodada, nona rodada do Brasileirão Rafinha toca a bola ali, tenta tirar a bola só pra Rony, Rony já toca mais atrás o toque no meio, boa bola pra Gustavo Scarpa Jeromel bateu, a bola vai sobrando dentro da área pra Rafael Veiga, chute pro gol gol faz barulho Verdão gol do Palmeiras Inacreditável! Inacreditável, Rafael Veiga, com 18 segundos de partida na saída de bola. O lançamento do Gustavo Gomes na esquerda teve disputa de bola entre o Rafinha e o Rony. A bola sobrou para o Gustavo Scarpa, que tocou para o meio da área, passando pelos zagueiros, e a bola chegou depois de um chute mal feito pelo Jeromel explodiu na marcação e caiu nos pés de Rafael Veiga aqui com qualidade sem deixar a bola cair, bateu no lado esquerdo do Breno botando a bola para dentro do gol para deixar a magia acontecer no Allianz Parque. E o Palmeiras sai na frente, Lucas não deu tempo nem de respirar, Lucas. Olha, Vinícius, eu tava me preparando para falar o trio de árbitros aqui na partida e nem tive oportunidade porque o Palmeiras veio fulminante para cima do Grêmio. O Grêmio começou com a defesa apagada e o Palmeiras tem um ataque muito forte. Aproveitou Palmeiras a placar com Rafael Veiga, um dos grandes destaques Palmeiras da temporada. Palmeiras 1 a 0 com alguns segundos de jogo apenas, Pedro. 18 segundos de jogo. Pelo que eu vi aqui, foram 18 segundos de partida e o Grêmio toma o primeiro gol numa bola que o Jeromel tentou afastar depois do Gustavo Scarpa passar pela marcação. O Jeromel tentou chutar em cima, pegou no Gustavo Scarpa, foi por elevação até o Rafael Veiga. E a bola acabou, ele acabou finalizando com a qualidade que tem o Rafael Veiga. E aí tá aberto o placar. 1 a 0 para o Palmeiras. É como se o Grêmio começasse perdendo, né, Lucas? É, o Grêmio começa muito bom nessa partida. O Palmeiras teve o único ataque na partida, conseguiu fazer o gol já, porque a defesa do Grêmio começou totalmente apagada. Foi um apagão mesmo da defesa do Grêmio. Agora sim começa com 18 segundos a partida já em desvantagem. Então o Grêmio tem muita coisa a mudar nesse restante da partida. É, o, Grêmio, o Grêmio parece muito nervoso né, nas suas partidas, apesar de ter um ótimo elenco. Aparece estar nervoso, não, não mostra muita eficiência em campo. E mesmo com a demissão do Thiago Nunes, agora o Grêmio contado por Thiago Gomes também começa muito nervoso e mal. Já tem outro passe errado, e começa muito mal o Grêmio no jogo de hoje, Pedro Vinícius. É isso aí. Agora o Matheus Henrique vai tentando despachar a bola, vai tentando movimentar com o Victor Bob, sim. Chega até o Douglas Costa, camisa 10 tricolor, vai fazendo a movimentação. Bola jogada na esquerda com o Ferreirinha. Ferreirinha toca no Douglas Costa, tenta passar pela marcação. Zé Rafael faz o corte, faz o domínio e tenta sair pela marcação. Entre as pernas do Diogo Barbosa. Deixou o Diogo Barbosa na saudade. Vem Zé Rafael. Pelo lado direito ainda Zé Rafael. É empurrado pelo Diogo Barbosa. É falta. Falta cometida pelo lateral esquerdo. Camisa 32 da equipe do Grêmio. É falta ali no Zé Rafael, Lucas? Exatamente. É, primeira falta marcada, falta bem marcada. O Diego Barbosa agarrou o braço do Zé Rafael e puxou. É, é, falta realmente bem marcada. E só para completar, Vinícius, está tendo jogos do Brasileirão é, junto com o nosso jogo do Grêmio. Começou o segundo tempo de Bahia Juventude. E também daqui pouco, vai começar o segundo tempo de Bragantino, Cuiabá e Fortaleza e Mineiro. Isso aí, os outros jogos. Da rodada. E tem também nesse horário, agora sete da noite, Flamengo Atlético Mineiro, né? Um dos grandes Beleza. jogos, um dos grandes jogos da rodada. Saindo gol, a gente vai, vai informar aqui na Neo Sports Rádio. Por enquanto, é colocado o Scarpa e o Rony para cobrança. Scarpa de perna esquerda, Rony de perna direita. Vamos ver o que, que vai pintar na cobrança de falta. Scarpa, botou a bola pra dentro do lado, o barbando na área, toque de cabeça! Vai passando e passa, vai para escanteio. Teve desvio ali da zaga. Acho que foi o desvio foi do Jeromel que estava por ali. Fugiram é, o mel, meteu a cabeça na bola e a bola passou à direita do gol do Breno. Chegada perigosa aí na cobrança de falta da equipe do, do Palmeiras, hein, Lucas? Era o Bob Sim que tava por ali. É, também, chegada muito perigosa. Até o, o Luan, zagueiro do Palmeiras, se reclamou, é, lamentou muito porque o Bob Sim foi crucial no lance, conseguiu é, fazer o desvio que não deixou o Luan finalizar para o gol. Agora escanteio perigoso para Palmeiras. Escanteio para o Palmeiras, a bola vai sobrando. O Rony chuta para dentro da área, afasta do jeito que dá a equipe do Grêmio, a bola vai sobrando de novo com a equipe do Palmeiras, o Palmeiras vai tentando fazer a movimentação da bola no, seu, no campo de ataque Rafael Veiga, toca a bola mais na frente ainda, boa bola, vai tentando sair a equipe do Palmeiras, dominou, botou a bola lá na direita, boa bola onde está colocado Rony, Rony do lado da área, vai encarar a marcação do Diogo Barbosa cruzamento para dentro da área, corta de cabeça Kahneman, Kahneman faz o corte, já tira a bola dali, tentando movimentar com o Ferreirinha Ferreirinha perde a bola, a bola sobe com o Zé Rafael, mas foi marcada a falta, a falta do Rony cometido em cima do jogador Ferreirinha, tá parado o jogo, é falta ali, uh, Lucas, tu quer passar o trio de arbitragem, que não deu tempo? É, vou aproveitar agora que a bola tá parada para falta pro Grêmio e vou passar rapidinho aqui o trio de arbitragem, o nosso árbitro é o Felipe Fernandes Lima, é, de Minas Gerais, é, os assistentes são Felipe Alain Costa, de Oliveira, e Celso Luiz da Silva, também de Minas Gerais, o quarto árbitro é o Salim Feng Chaves, de São Paulo, e o nosso VAR é o Igor Júnior Benevenuto, de Oliveira, de Minas Gerais também. É isso aí. Então, tá. Esse é o, o quartel de arbitragem. O VAR, tudo certinho para a gente passar para vocês nesse 1 a 0 Sim, 1 a 0 para o O pessoal aqui nos comentários tá incrédulo com o que tá acontecendo lá no Allianz Parque. Mas sim, o Grêmio tomou um gol com 18 segundos de partida. Eu acho até que foi com um pouquinho menos, mas quando eu olhei para a tela. Eu fui olhar o tempo, era 18 segundos, mas acredito que tenha sido uns 2, 3 segundos antes que vai estar tá na súmula. Rafael Veiga, autor do gol, vai conduzindo a bola no campo defensivo, toca na esquerda, a bola para Gustavo Gomes. Gustavo Gomes já despacha a bola na esquerda, buscando o Matias Vinha. Vinha tocou a bola na frente, buscando o Gustavo Scarpa, girou para um lado, para o outro, para cima do Douglas Costa. Rony chegando no carrinho junto com o Kahneman! E a bola tá na mão do Breno, mais uma chegada. O Grêmio não consegue construir jogadas, né, Lucas? Isso é uma coisa que chama muita atenção nesse começo de jogo. É, nesse começo de jogo e no começo do campeonato também. O Grêmio, em alguns, em praticamente todos os jogos, tem muita dificuldade de criar jogadas ofensivas, de ir para cima, de conseguir a posse de bola. Mas nesse jogo em específico, realmente tá até mais do que esperado. Tanto que o Grêmio tomou um gol relâmpago e vai muito mal, não consegue criar e nem finalizar o gol o Grêmio. E agora vem descendo o Grêmio com o Rafinha, o cruzamento na segunda trave. Jairson dá não tapa, a bola não pega direito. Sobra pra Ferreirinha, Ferreirinha toca mais atrás pro jogo Barbosa. De novo pra Ferreirinha. O Grêmio tá próximo da área. Vitor Bob tocando a bola de novo no Ferreirinha. Ferreirinha domina, bota a bola para dentro da área. O cruzamento do Douglas costas sobe e afasta de cabeça o Luan. Vai caindo lá no Roni na intermediária defensiva do Palmeiras. E o Palmeiras vai descendo com o Wesley. O Wesley tenta passar pela marcação, consegue passar pelo Wanderson e a bola acaba ficando com o Palmeiras, porque foi falta, falta cometida do Vanderson em cima do Wesley no campo defensivo ainda. Lucas. exatamente segunda falta cometida no time do Gre pro time do Palmeiras é a segunda falta de um lateral né a primeira foi do jogo Barbosa e segunda foi do Wanderson que apesar de lateral hoje joga mais para frente mais como um ponta direito podemos dizer assim um meia direito segunda falta marcada já cobrada pelo Palmeiras isso aí, agora pelo menos vai trocando passes no campo defensivo. Enquanto isso, eu vou, vou botando aqui que o pessoal tá forte nos comentários. Vamos largando aqui os comentários. A Janaína, a Janaína Ramos botando boa noite, meninos, boa transmissão. A Indiara Freitas tá sempre aqui também botando boa noite. Aí depois ela já saiu o gol, ela já botou aqui. Grêmio, por favor, não me faça chorar. E aí já botou aqui um Eita, a Janaína Ramos botou de novo aqui mais gente, kkkkk. A Rosane Alves também dando boa noite e botou... Nossa, o Grêmio não conseguiu respirar e o Pedro Elias botou que ele odeia o Cartola, ele ia botar o Rafael Veiga e não rolou. E aí o que aconteceu é que o Rafael Veiga já marcou um gol, já marcou o um gol com <laughs> segundos de partida neste jogo entre Palmeiras e Grêmio. Isso, o, o Grêmio continua na lanterna e o Palmeiras é vice-líder do campeonato, né, Lucas? Exatamente. Com, com, o, com o resultado de hoje parcial, né? Porque tudo tudo pode acontecer, até nos outros jogos também pode mudar o resultado, mas por enquanto o Grêmio afunda na lanterna do Brasileirão e o Palmeiras só é para vice-líder do campeonato, muito bem o Palmeiras por enquanto. É muito bem o Palmeiras por enquanto. E bem no jogo também. Agora o Ferreirinha vai tentando dar um calor ali no Gabriel Menino, foi puxado pela marcação. O Ferreirinha vai tomar um cartãozinho amarelo tá aí. Tá amarelo a vida do Gabriel Menino, camisa 25 da equipe do Palmeiras, amarelo para ele, Lucas. É, terceira falta do jogo. Apenas a primeira do Palmeiras já tem amarelo, um amarelo bem marcado. Foi desproporcional é, ali o Gabriel Menino, que na verdade é um, um meia-campista do Palmeiras, né? Que mais nos últimos jogos está jogando tanto na sessão olímpica quanto no Palmeiras como um lateral direito improvisado. E agora tem uma falta perigosa para cobrar o Grêmio. Tem uma falta boa para fazer a cobrança do, a cobrança ali pelo lado esquerdo de ataque a equipe tricolor. O tricolor gaúcho vai tentando chegar. O Vanderson está colocado por ali, vai botar a bola dentro da área. É perigo, é bom lance pro Grêmio. Tá ali Jeromel, tá Diego Souza, tá Bob Sim, tá Kahneman, tá todo mundo, tá Douglas Costa e Wanderson pra, dentro, pra botar a bola dentro da área. Vai ser autorizado pelo árbitro da partida. Vai ser colocada a bola dentro da área pela equipe. O Douglas Costa rolou pro Wanderson, vai bater pro gol, bateu direto. E aí o Jailson fez a defesa, encaixou tranquilo, tranquilo. Não deu um rebote o goleirão palmeirense e já sai jogando de pé na direita, tentando buscar o Wesley lá na frente. E a bola jogada já pelo Grêmio. O Palmeiras recupera. Pede a marcação da falta, o juiz disse que não foi nada. O Danilo já sai por ali com o Wesley na direita, próximo à linha lateral. O Wesley volta a bola na jogada com o Danilo. Danilo toca mais atrás para o Luan. Luan carimba a bola, toca no Gabriel Menino. Gabriel Menino toca de pé na direita, inverte todo o jogo, toda a vida lá para o Gustavo Gomes no lado esquerdo. O lado esquerdo agora do, com o Zé Rafael. Zé Rafael mais centralizado, tocando agora assim, mais próximo à linha lateral no campo defensivo com o Matias Vinha. É, toca tranquilo para o Gustavo Gomes ali, uma jogada, uma tabelinha de dois eliminados da Copa América, né? Lucas, o Matias vinha pelo Uruguai e o Gustavo Gomes pelo Paraguai. Exatamente. Ambos não foram muito be... o... Ambos os times não foram muito bem na Copa América. Até o Uruguai, que foi o surpreendente, né? Muita gente esperava a situação do Uruguai em cima da Colômbia, o que não aconteceu. E ali, Pedro, o Abel Ferreira esbanjou a habilidade, fez uma embaixadinha muito na lateral. E a lateral já foi cobrada pelo Palmeiras. Isso aí. Se, se sair igual nessa jogada, é meio gol é do Abel Ferreira, porque a embaixadinha. <laughs> Foi bonita por ali. Gustavo Scarpa tocou na, em profundidade corta. Jerônimo de perna direita despacha a bola. Vamos combinar, né? Se o Brasil e a Argentina, né, Lucas, que tão na que estão na final não estão indo bem, tu imagina quem ficou pelo caminho na Copa América? Exatamente. A Argentina, em, toda a Argentina não está indo muito bem, tirando obviamente o Messi, que vem fazendo a, que é o grande jogador da Copa América por enquanto. Muitos dizem que até é possível bola de ouro para ele, não, não sei se concordo com essa informação, mas realmente, tanto a Argentina quanto o Brasil não vem fazendo o melhor que poderia fazer, vamos dizer assim, né? E realmente, se a gente não, não tá vendo muito bem a Argentina e Brasil, imagina o Uruguai e o Paraguai, enfim, outras, as outras seleções. E agora tem uma falta marcada por time do Grêmio, Vinícius. É, tem uma falta ali para o time do Grêmio fazer a movimentação. O Rony chegou firme demais ali em cima do Kahneman e acabou cometendo a falta, falta marcada no campo defensivo do Grêmio. Uma falta forte, agora a gente recebe de novo as imagens da, da demonstração de habilidade uh, de habilidade para o do Abel Ferreira. Mandar um abraço aqui para o grande Wagner de Oliveira que está assistindo aqui, meu parceiro, lá em Passo Fundo. E estava lá, tava lá comigo na transmissão entre Gaúcho e São Borja, lá. Grande narrador aí, narrou também o primeiro jogo da final da segunda gaúcha. Aí um abração pro Wagner que tá ligado com a gente aqui na Sports Rádio. Abração aí, Wagner. Tudo de bom. E agora o Grêmio vinha tentando descer e a bola tá com o Grêmio de novo, teve uma falta ali já cobrado. O Grêmio tem pressa, né? Surpreendendo zero pessoas. O Grêmio tem pressa para tentar chegar num gol de empate. O Grêmio quer mostrar vontade, quer mostrar força. E com isso vem o Douglas. Costa por ali, vai tentando chegar e a bola foi colocada pela linha de fundo. É escanteio, ficou pedindo falta ali o Gustavo Gomes, mas é, é escanteio marcado, né, Lucas? É, escanteio marcado pediu muito ali uma falta. O Gomes foi até um pouco irritado, mas o juiz não deu nada. Até Acho que o juiz poderia dar a falta, porque o Costa puxou bastante a camisa do, do Gustavo Gomes. Até estou em dúvida agora, Vinícius, se ele eu marcou ou falta. não a falta? É, marcou a falta bem marcada, porque no replay mostra que realmente é, o só puxou muito a camisa. Isso, no replay ficou claro. Mas aí já entregaram a falta. Vem descendo com o Vanderson. Wanderson pelo lado direito, tentativa de jogada. Corta, a Danilo, bota a bola para frente. Agora tentativa na correria ali com o Pedro Jeromel. Pedro Jeromel bota a bola na frente. Vai chegando até o Breno e o Breno despacha de qualquer maneira a bola pra frente. E a bola vai chegando até o Zé Rafael. O Zé Rafael faz o domínio, toca a bola mais atrás com o Gustavo Gomes. 13 minutos de partida. Um para o Palmeiras, zero para o Grêmio no Allianz Parque. O Palmeiras vai chegando à segunda colocação. Só perde pro Guarantino. E vem de novo o Palmeiras com o Wesley. Boa bola ainda do Wesley. Tocou na direita. Tá sozinho. O Gabriel Menino pode finalizar. Bateu o toque. Breno! Breno faz milagre, voltou o Gustavo Scarpa, chuta em cima da marcação. Salva, Matheus Henrique! Mas o Breno operou o primeiro milagre da noite. Que defesa! E agora vem o Grêmio pela direita com Douglas Costa. Douglas Costa recebe próxima linha lateral. Vai vindo Douglas Costa, camisa 10, tocou em profundidade pro Vanderson. Chega antes, Gustavo Gomes faz a jogada, sai jogando tranquilo, tranquilo. Agora é pressionado, sai com bola tudo, mas é marcada a falta do Wanderson. Mas agora o Breno foi bem demais, hein, Lucas? Muito bem, o Bernoul é um ótimo goleiro, é um goleiro da base do Grêmio que vem recebendo oportunidades nesse ano. Realmente, um goleiro excepcional, foi até convocado para a seleção olímpica com total merecimento. E a o melhor goleiro do Grêmio no time atual. Vem sempre operando alguns milagres no time do Grêmio. E só, ô, ô Vinícius, antes de começar a trabalho rolar de novo, só a informação de, dos oito jogos que ele jogou por enquanto no, no Brasileirão, em apenas um deles começou é, fazendo o gol primeiro, né? Que foi contra o Santos. Mesmo abrindo dois gols de vantagem, desculpa, mesmo abrindo um gol de vantagem é, e depois dando até a virada, o Grêmio conseguiu empatar. Então, desses oito jogos, em é apenas um, o Grêmio conseguiu fazer o primeiro gol e continua sem vencer por enquanto no Brasileirão. Uma péssima, um péssimo começo de Brasileirão pro o Grêmio. É, péssimo começo de Brasileiro para a equipe do Grêmio lá. É, é o pior, né, Lucas? O pior começo nos pontos corridos do Grêmio, né? É, se for considerar só os pontos corridos, é o pior começo da história do Grêmio no Brasileirão. Realmente muito mal o Grêmio nesse Brasileirão, por enquanto. É, exatamente. E vem descendo a equipe do Palmeiras pela direita com o Gustavo Scarpa. Gustavo Scarpa, próximo ali lateral, ali no lado direito, tocando pro Rafael Veiga, fez uma firula ali, dominou, tocou a bola no Danilo. Danilo camisa 28, vai progredindo pela intermediária de ataque, volta no Gustavo Gomes no círculo central. Carimba a bola, já toca no Zé Rafael, que já toca no Luan. Luan pisa na bola, agora tá parado o jogo. Olha, teve um. Eu não cheguei a ver, não sei se tu viu, mas teve um choque entre o Rafinha e o Wesley, tá, os dois caindo no gramado. O Kahneman tá reclamando, bom, o Kahneman reclamar não é surpresa nenhuma, mas o Kahneman tá reclamando ali alguma coisa com o hábito o da partida, o Abel Ferreira dando as instruções ali, eu particularmente não vi, não sei, agora, agora tô recebendo o replay. Eu acho que eles foram. Ah, eles foram tentar. Ah, é, dava pra botar a musiquinha do Trapalhões. Os dois foram tentar correr, correr pro mesmo lado e se chocaram de cabeça ali, Lucas. É, realmente uma cena bem engraçada, até podemos dizer assim, porque quando o Wesley foi correr para frente o Rafinha foi correr para trás, os dois deram um de cabeça no outro, não foi lance para falta nem pro Grêmio, nem Palmeiras, mas o Rafinha saiu ali reclamando, não sei do que, porque não, não teve nada para reclamar. É, acho que o Wesley saiu na pior, nessa, né, até sair de campo para ser atendido, mas lance normal acho que a bola vai seguir normalmente aí pro, pro no jogo de hoje. É, eu acho que o Rafinha reclamou que ele teve que sair de campo por causa ah, do. Ah, isso mesmo. Né, mas isso. Mas tem que sair, não adianta, né? E vem o Palmeiras com Gustavo Gomes, dentro do círculo central, tocando a bola para Danilo. Danilo tocou a bola na direita para Gabriel Menino. Gabriel Menino pode botar a bola na esquerda na direita ainda com o Rafael Veiga. Vai encarar a marcação ainda, Rafael Veiga, tocou a bola mais atrás para Gabriel Menino. Gabriel Menino faz o domínio, toca a bola no Gustavo Scarpa, botou para jogo Barbosa, corta o lateral esquerdo do Grêmio. Tentativa de sair, Zé Rafael não conseguiu sair. Tomou... Olha o chapeuzinho do Wesley, deu um chapeuzinho do Douglas Costa, cruzamento da esquerda do Matias Vitor. aqui de cabeça! Gol! Faz barulho, Verdão! Gol do Palmeiras, Gabriel Menino de cabeça. Uma jogada que começou com ele, foi passando por vários pés dos jogadores do Palmeiras, com direito a chapeuzinho do Wesley, pra cima do Douglas Costa, e aí depois a bola acabou sobrando na esquerda pro Matias Vinha, que com categoria de lateral pra lateral, do esquerdo pro direito, subiu mais alto que o Diogo Barbosa e tocou de cabeça o Gabriel Menino pra dentro do gol, pra deixar a magia acontecer no Allianz Parque de novo, o Palmeiras tem dois, o Grêmio tem zero e tá ficando feia coisa lá em São Paulo, Lucas! É, tá ficando muito feia a coisa. O Palmeiras abre dois gols de vantagem ainda no primeiro tempo. Realmente não tá legal o jogo do Grêmio por enquanto. A jogada do Palmeiras começa com um erro do Douglas Costa, surpreendentemente, o Douglas Costa, que vem vindo bem nas últimas partidas mesmo com o Grêmio perdendo, errou no lance de, errou nesse lance e o Palmeiras conseguiu receber a bola e no lançamento ali foi muito mal o jogo Barbosa na do cabeceio, deixou o Gabriel Menino passar, ele que fez o gol. É, um gol merecido Palmeiras com menos de 20 minutos abre dois gols de vantagem muito bem o Palmeiras e muito mal o Grêmio por enquanto Vinícius é muito mal o Grêmio o Grêmio não acha o Palmeiras na marcação o Grêmio não constrói jogadas muito complicada a situação do Grêmio na partida de hoje como disse o Lucas está complicada a situação da equipe da equipe do Grêmio a equipe tricolor que anunciou hoje à tarde o Filipão vai ter trabalho o Filipão né Lucas é, vai ter muito trabalho, muitos esperam do Filipão que ele chegue para realmente conseguir pegar o grupo na mão de novo, né? Conseguir trazer esse grupo de volta a, a ter uma, uma autoestima, né? Porque parece até que o Grêmio tem não tem coragem de criar alguma coisa, que tem, que tem medo, não sei. O Filipão muito esperam que ele chegue para mudar isso. Vamos ver se vai conseguir é, mudar esse esse tipo de esse do Grêmio, mas com certeza vai ser um trabalho muito difícil mesmo conseguindo ou não. Exatamente, vai ser um trabalho. Uh, com trabalho bem complicado aí do Filipão, mas qualidade a gente sabe que o Filipão tem, né? E o grupo do Grêmio não é ruim, mas existem alguns problemas que acaba que acaba, fica, acaba uhum. complicando o, o bom andamento, né? Da, da, equipe, da equipe Tricolor. Mas daqui a pouquinho o Lucas vai falar. Por enquanto, vem descendo a equipe do Palmeiras. Pelo, pelo seu campo defensivo com Gustavo Gomes. Gustavo Gomes tocando a bola para Luan. Luan faz o domínio, pé direito, espera a chegada do Diego Souza e abre a bola no autor do segundo gol, Gabriel Menino, que esse volta tudo, tudo, tudo até dentro da área palmeirense com o goleirão Jailson. Jailson ameaça que vai bater, não bate agora, toca ainda dentro da área para Gustavo Gomes. Fica trocando passes dentro da área Gustavo Gomes e Jailson. Diego Souza vai lá pressionar, despacha de qualquer maneira o jogador da equipe, o goleirão da equipe do Palmeiras. A bola vai sobrando agora para o goleiro Breno, goleiro da equipe do. Da equipe do Grêmio. Lucas, tu tem os resultados aí do, do que, que tá rolando de partido, o que, que já rolou, o que, que se acabou alguma coisa aí, enquanto o Palmeiras tava, tava. Enquanto o Palmeiras e o Grêmio estão jogando, mas mais o Palmeiras do que o Grêmio, né, Lucas? Tenho até te chamar, porque agora PUC saiu gol do Fortaleza. Fortaleza abriu 2x0 em cima do América Mineiro. E vou te passar rapidinho os jogos que teve, por enquanto, na rodada. Ontem teve um jogo da, do Brasileirão, o primeiro jogo da rodada era Santos e Atlético Paranaense. Santos venceu por 2x1. E por enquanto, Bahia e Juventude empatam por 0x0. Bragantino 0. vence Cuiabá por 1x0. Fortaleza vence o América Mineiro por 1 x 0 E Flamengo e Atlético Mineiro estão com 0x0 0 empatando, por enquanto. aí ah, e Atlético Goianense também 0x0 0 contra o Esporte Recife. Eles são, por enquanto, os jogos da rodada, Vinícius. Então tá, esses são os jogos da rodada aí. São jogos importantes, né? Esse clássico aí que é o clássico dos milhões dá para dizer, né? Entre o entre o Flamengo e o Atlético Mineiro. Agora tá tendo um cartão amarelo. O cartão amarelo foi para João Martins, um dos auxiliares do Palmeiras que tomou um cartão amarelo ali e o Palmeiras tem uma falta para cobrar com o Gustavo Viscar. O João Martins faz o sinal de negativo com a cabeça, não gosta, enfim. Mas né? Uh, tá aí com tá aí o amarelado o jogador, o jogador. O auxiliar técnico João Martins da equipe do Palmeiras e o Abel Ferreira, que, né, teve toda aquela polêmica, aquela reclamação, aquela comemoração assintosa chutando os copinhos d'água no contra o Inter, né, depois da vitória, agora tá ali reclamando para variar um pouco o Abel Ferreira. Roni na bola e Gustavo Scarpa, bola cobrada para dentro da área, choverou, passou por todo mundo, mas não passou pelo Breno, Breno Cata firme, agarra bem ali o goleirão da equipe do Grêmio. Vai tentar sair com a bola agora curtinha com o Matheus Henrique. O Grêmio vai tocando o passe no campo defensivo. Eu vou aproveitar para botar mais uns comentários aqui. O Pedro Elias fazendo aquelas suas piadas muito bacanas. E pelo Uruguai o Matias vinha, mas não vem mais. A dona Alzira Pires colocou aqui: fica firme, Lucas. Né? E também a Rosane Alves botou: acho que vou trocar o palpite. Acho que vai ser. Vai ser um 5 se continuar assim. Nossa, a minha mãe é sensacional. Uh, né? Enfim. Uh, e o Pedro Elias botou aqui: será que não tem nenhum, nenhum time japonês a fim de ficar com o Matheus Henrique? Já arruma a metade dos problemas do Grêmio. E aí, Lucas, é isso aí? É, então, Pedro, realmente muitos torcedores do Grêmio vêm reclamando muito do Matheus Henrique, tanto por conta dele em campo quanto pelas reclamações, né? Pelo extra-campo que ele. É, já, já viram ele tendo uma discussão mais acirrada Tanto com o Kahneman, quanto com o Externo do Grêmio, Thiago Nunes Realmente o Matheus Henrique não vem uma fase boa é, é um ótimo jogador, tanto que foi convocado para a Seleção Olímpica Mas realmente não passa por uma boa fase aqui no Grêmio É isso aí uh, O Matheus Henrique, ontem eu estava ouvindo um programa de esportes uh, Vou até falar onde que eu estava ouvindo, na Rádio Gaúcha Ontem à noite E estava dando a entrevista o diretor de futebol, Marcos Hermann e ele falou que pela discussão do Matheus Henrique dentro do campo com o Thiago Nunes, ele foi obrigado a pagar 100, 100 cestas básicas, sem 1 0 100 cestas básicas que o Grêmio vai doar para, para famílias carentes ali do bairro Maitá, então foi punido o Matheus Henrique. Acho que tá certo, né, Lucas? É, tá certo, alguma coisa tinha que ser feita realmente e acho até bom que essa punição seja feita até para uma, uma coisa mais solidária, né, da cestas básicas para famílias carentes do Maitá. Realmente acho que foi, fez bem o Grêmio, porque o, o Matheus Henrique, além de não estar tá bem em questão de, de jogo mesmo, também não está muito bem em, nas reclamações dele, tava tá estava num momento conturbado, o Matheus Henrique. É, vamos combinar que o. não que não tivesse razão com em xingar o Thiago Nunes, mas não pode fazer isso, né? O cara é o treinador, né? Enfim, tudo bem que o trabalho dele era péssimo, mas não pode fazer esse tipo de coisa. O Matheus Henrique, que às vezes extrapola um pouquinho nas suas comemorações e nas suas falas o glorioso Matheus Henrique Danilo, movimentando a bola, campo de defesa 23 minutos e 46 de partida, Palmeiras 2, Grêmio 0 Benchus. Palmeiras avassalador neste início de partida, fala Lucas mais um gol na Fortaleza 3 a 0 na América Mineiro, se o Grêmio aqui tá jogando mal, o Fortaleza lá tá jogando muito bem, abre três gols de vantagem, vem amassando maçã América Mineiro que é um outro time que também não tá vindo muito bem no Campeonato Brasileiro esse jogo começou no mesmo horário do Grêmio? Desculpa, não. Não? Ah, não, tá no final do jogo já. Ah, tá. Não tá no final do jogo. Então, bom. Mas, enfim, né? depois que aconteceu 2 em, em 15 minutos aqui, por que, que não pode acontecer 13 <laughs> em 25, né? Ah, isso aí acontece. Gustavo Gomes toca a bola no meio com o Danilo. Danilo dentro do círculo central vai fazendo uma movimentação. Perna esquerda toca de novo no Gustavo Gomes. Gustavo Gomes devolve a bola no Wesley. O Wesley toca de novo no Danilo. Ah, mas aí o Danilo me quebra. Aí o Danilo foi tentar inverter a bola para o Matias Vinha. Mandou quase lá na arquibancada do Allianz Parque. E aí já tomou uma bronca do Abel Ferreira. O Abel Ferreira mandando pensar, mandando ter calma, porque realmente foi complicada a inversão de bola. Vem tentando descer o Grêmio com o Wanderson pelo lado direito acabou ficando sem a bola o jogador da equipe tricolor. 25 minutos de partida, 2 para o Palmeiras, 0 para o Grêmio. O Grêmio vai perdendo mais um, o Grêmio vai se complicando no campeonato. No intervalo eu vou pedir a opinião do Lucas se realmente o campeonato do Grêmio é apenas contra o rebaixamento ou se dá para sonhar ainda quem sabe com uma pré-Libertadores ou algo maior no campeonato agora com a chegada do Filipão. Mas no intervalo a gente vamos, vamos fazer que nem o João Kleber, para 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 que não no intervalo a gente vai falar sobre isso, espera até o intervalo. A bola vem chegando com o Rafael Veiga, botou na direita, ainda Rafael Veiga fez o corte para cima do Diogo Barbosa, botou no meio para Gustavo Scarpa, está em condição de chute, botou, boa bola para o Wesley, pode finalizar, bateu a bola, Sai na frente do gol e não entra! Inacreditável! Agora deram espaço, o Grêmio deu um espaço gigantesco para o Wesley finalizar e a bola passou na frente do gol. E o Rony chegou segundos atrasado. Podia ter sido o terceiro, Lucas. É, Vinícius, mais uma vez a defesa do Grêmio vem apagada. Mais uma vez, o time do Palmeiras vem como quer no ataque. E por pouco que o Palmeiras não faz o terceiro gol, apesar de merecer, porque vem muito melhor que o Grêmio. Por, como tu disse, o Rony por alguns centímetros não faz o terceiro gol. E vem muito bem o Palmeiras no ataque. Enquanto o Grêmio continua apagado, Vinícius. É, o Grêmio tá apagado em campo. Complicada a situação. Da equipe tricolor. Matheus Henrique agora teve uma falta ali, teve uma irregularidade, eu acho que o Matheus Henrique acabou cometendo, já cobrada pelo Palmeiras. Gabriel Menino. Toca a bola no meio com o Danilo. Danilo faz o domínio, toca a bola de novo no Gabriel Menino, vai tentando, vai voltando no campo de defesa, vai fazendo a movimentação. Ainda Gabriel Menino, Gabriel Menino toca a bola na frente para Rafael Veiga, de primeira para Danilo. Danilo já acelera pela direita, passou o Gabriel Menino, ainda vai Danilo sozinho, tocou no meio, boa bola para Gustavo Escarta. Chuta tá prensado e a bola fica no peito do Ferreirinha que vai tá saindo jogando. Passou por um, passou por dois, passou por três, está próximo do, da área defensiva toca agora no Rafinha, tenta desafogar a equipe do Grêmio, é pressionado pelo Roni, consegue agora despachar com o Wanderson, Vanesson devolve no Rafinha, e o Rafinha acaba sendo atropelado pelo Roni, pelo Wesley. O Wesley acabou cometendo a falta, é falta marcada em cima do Rafinha no campo defensivo da equipe do Grêmio. Você está na Nel Sports Rádio, tem o apoio de Dark Service Telecomunicações Informáticas... Soluções Centrais VoIP... Para comunicar você com o novo mundo... Ligue 30619797... Também com apoio de Boleiro Treinado... Siga no Instagram... Entre em forma e vire um boleiro com boleiro treinado... E também da Rádio Stoner... Acesse lá... www.radionstoner.tk E curta o melhor do Rock and Roll no mundo... Hoje que é um dia especial no Rock and Roll... Porque hoje Ringo Starr... O baterista do Beatles está completando 81 anos de idade... Grande Ringo Starr que podia não ser o melhor baterista do mundo, mas era o baterista dos Beatles. Não sei se tu curte músicas, se tu curte os Beatles, Lucas. Mas curto enfim. até curto muito os Beatles. Até tenho disco aqui em casa. Realmente, como tu disse, né? Podia não ser o melhor do mundo, mas só por ser o, o, o dos Beatles é um grande posto para ele, né? Exatamente. E vem chegando agora o Grêmio com o chute do Douglas Costa e o Jailson faz a defesa. Foi bem agora o goleirão Jailson na finalização do Douglas Costa. Primeira finalização do Grêmio, né, Lucas? É, a primeira finalização em quase 30 minutos de jogo. Finalização fraca do Grêmio. Douglas Costa podia estar até um pouco mais forte, mas foi muito fácil a bola para o Jailson, que mesmo com a bola sendo fraca, Jailson pegou a bola com muita segurança. Jailson, que eu até comentei no último jogo do Inter Palmeiras, que eu gosto muito do Jailson, é um jogador muito bom. Acho que é um, um super reserva do Palmeiras, que tem o Jailson, um goleiro realmente muito bom do Palmeiras. É isso aí vem agora descendo a equipe do Grêmio de novo pelo lado direito 28 minutos e 35 de partida Douglas Costa recebe esconde a bola consegue passar pela marcação de dois toca no Wanderson de calcanhar perde a bola erra o passe raso o Zé Rafael fica com a bola tocando no Danilo Danilo toca a bola para o Rafael Veiga Rafael Veiga toca para o Danilo na frente tentativa agora o Cânia mandou um carrinho no Diogo Barbosa mas também acertou a bola e a bola fica com o Grêmio Matheus Henrique gira para um lado para o outro dentro do círculo central do gramado consegue abrir a jogada ainda Matheus Henrique prende pode soltar a bola na esquerda boa bola para Ferreirinha, Ferreirinha vai tentar encarar a marcação do Gabriel Menino para cima do Gabriel Menino. Ferreirinha vai pintar cruzamento, cruzamento passa por todo mundo, não passa pelo Gustavo Gomes que bota a bola para escanteio. Escanteio pro o Grêmio, chegada boa ali pelo lado esquerdo, hein, Lucas? Chegada boa, o Grêmio mesmo não tendo muita criatividade no jogo conseguiu fazer essa primeira jogada é, mais ofensiva. Ali o Vanessa até mostrou ali na, na transmissão, o Vanderson caído sentindo. Aí é para realmente terminar o jogo do Grêmio, porque. Tá perdendo de 2x0 e o jovem Wanderson estar é, sentindo uma possível substituição é realmente é, é muito azar mesmo, mas uma boa jogada do Grêmio agora tem um escanteio perigoso para cobrar. É, tem um escanteio para fazer a cobrança. O Grêmio que vai tentando chegar ao gol, descontar, pelo menos no primeiro tempo, para voltar firme. No segundo tempo, voltar bem pro jogo a equipe do Grêmio. Bateu o escanteio curtinho, a bola movimentada, pro Douglas Costa errou ali, a bola vai ficando com o Palmeiras. A bola agora com o Wesley. O Wesley de 3D do lançamento de profundidade pro roni E agora é o, é o Rony na velocidade. o Gustavo Scarpa. Boa bola ainda do Scarpa. Botou pro Danilo. Pode chegar o, o Palmeiras, a batida pro gol e a defesa do Breno. Mas aí bateu mascado, bateu mal, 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 mal Danilo. A bola podia ter saído melhor, mas deu um contra-ataque desnecessário ali. A equipe do Grêmio, hein, Lucas? É, o Grêmio mais uma vez falhou no ataque, tentou fazer uma O Sala escanteio, mas deu totalmente errado. Um contra-ataque um muito perigoso Palmeiras que não deu em nada. O Breno conseguiu pegar a bola seguramente, agora o Grêmio vem no contra-ataque. Vem chegando o Grêmio, Douglas Costa para a Ferreirinha, cortou para dentro, bateu e a bola passa à esquerda do gol. Mas o Grêmio já começa a se movimentar, o Grêmio já começa a achar mais espaços no time do Palmeiras e tudo passa pelo Douglas Costa, né, Lucas? Exatamente, Douglas Costa é muito importante no time do Grêmio, apesar de não estar é, em boa forma no, no, no time do Grêmio hoje em dia, mas é muito importante. O Ferreirinha foi onde a bola, tentou com uma bola colocada e não conseguiu efetuar o gol. Ferreirinha, Vinícius também, na minha opinião, na minha humilde opinião, nos últimos jogos não está fazendo o que a gente esperava, né? Aliás, todo o Grêmio não estava o que a gente esperava. Mas o Ferreirinha é junto com o Douglas Costa uma das é, esperanças de gol para o Grêmio e não está jogando nada nos últimos jogos, realmente muito preocupante. Tanto a fase do Grêmio quanto a do Ferreirinha, na minha opinião, Vinícius. É, agora foi tentar passar o Wesley pelo. Pelo Rafim, acabou sendo puxado pelo jogador da equipe tricolor, tá, tá marcada a falta para a equipe do Palmeiras no campo defensivo, tá por ali, o Matias e o Zé Rafael. E agora vai pintar, agora está atravessando a, o campo, o árbitro da partida, o senhor Felipe Fernandes de Lima. tá conversando com alguém no banco do Grêmio, e acho que vai pintar um cartãozinho amarelo. O quarto árbitro ali foi quem dedurou. X9 é o quarto uhum. árbitro, foi lá, dedurou Thiago Gomes, que faz uma cara de incrédulo, que não falou nada e tal, mas. Tá amarelado a vida do Thiago Gomes também, tomou um cartãozinho amarelo ali, hein, Lucas. É, Thiago Gomes com um jogo já tá amarelado. É, assim, se o juiz dedurou, alguma coisa ele deve ter falado, mas realmente a cara de incrédulo dele, de assustado, para até a gente pensar que realmente não ter acontecido nada. Mas agora os dois, é, dois bancos, agora os dois bancos do Palmeiras estão amarelados, tanto um assistente do Palmeiras quanto o Thiago Gomes, o técnico do Grêmio. É, é isso aí, deu até pena do Thiago Gomes, né? Fiquei olhando pra cara dele ali, coitadinho, não fez nada. Mas enfim, eu não vi, né? Mas o quarto árbitro viu, deu cartão amarelo. Então tá amarelado o Thiago Gomes, técnico interino, que será substituído já no Grenal. É, tem Grenal sábado, tem Grenal transmissão da Anel Esportes Rádio. E tem o Grenalzinho aí no sábado que vai ter Luiz Felipe Escolar e o Filipão na Casa Mata do Tricolor, a bola movimentada para o Rony, Rony tentou o toque de calcanhar a bola vai chegando até onde está colocado o goleiro Breno, que faz o domínio com o pé direito deixa o tempo passar, deixa o time se reorganizar em campo e toca para Jeromel ao lado da área Jeromel tocando a bola para Victor Sim. Victor Sim vai fazendo a movimentação, toca na direita de novo com Jeromel, Jeromel domina vai tentando sair com a bola no meio bem colocada para Diego Souza, faz o pivô, faz a parede toca no Matheus Henrique, Matheus Henrique passa pelo Danilo, consegue movimentar bem a bola tocou, achou bem o Douglas Costa, tocou de primeira boa, a bola pro Vanderson, vai chegando o Grêmio, fez o corte, deixou já na saudade o Wesley, botou pro Rafinha. Rafinha devolve no Wanderson, vai fazendo uma dobradinha interessante. Os dois laterais do Grêmio. A bola agora com o Victor Bobzin. Victor Bobzin devolve no Wanderson. Wanderson toca no Rafinha. Rafinha faz o domínio, pisa na bola, toca de novo no Wanderson, Wanderson botou a bola no meio para Matheus Henrique. Vai tentar passar o camisa 7 da equipe do Grêmio. Inversão boa de bola pro Diogo Barbosa. Diogo Barbosa vai tentando movimentar a bola pelo meio. Devolveu no Câmara. Cândem toca no Ferreirinha. Vai tentando envolver o Grêmio. De primeira... Primeira boa bola do Ferreirinha pro jogo Barbosa. Vai encarar a marcação do Rafael Veiga. Botou mais atrás para Matheus Henrique. Dominou, errou o passe. Consegue fazer o corte o Danilo agora partiu no contra-ataque. É boa bola jogada. Não, Matheus Henrique. Mas deu um pescoção no Danilo. Tá no chão, Matheus Henrique. Falta. É, Matheus Henrique se perde, se atrapalha com as fichas. Pega a bola, dá um bico para cima. Desnecessário. E a vida do Matheus Henrique tá amarelada também, hein, Lucas? É, mais um amarelo de um jogo, e o Mateuzinho, que tu pode ver, como eu até tinha falado antes, né? Que além de não estar não tá jogando muito bem, né, tem umas decisões meio estranhas, que a gente pode dizer assim, né? E essa foi mais uma delas. Fez a falta que, obviamente, foi falta, dá pra ver claramente que, que foi falta, e aí depois ele reclamou com o juiz e tomou um amarelo merecido do Matheus Henrique, que, além de não vir muito bem no jogo, ainda, ainda tem mais decisões nas, nas reclamações. Vem chegando o Palmeiras pelo lado direito do cruzamento para dentro da área. Roni perdeu! Perde a chance do terceiro gol. O Palmeiras no cruzamento do Gabriel Menino pela direita, rasteiro, passou pelo Canema, não passou pelo Roni, mas a bola se perdeu pela linha de fundo. Mais um ataque perigosíssimo do Palmeiras, Lucas. É mais um dos vários. Realmente a defesa do Grêmio não tá nada bem nesse quase 35 minutos de jogo. É, tá muito uh... Tá se atrapalhando muito a defesa do Grêmio na cobrança de falta do, da, do Matheus Henrique, ali que fez a falta. O Palmeiras veio bem mais, mais uma vez para ataque. E por sorte do Grêmio, de novo, o Rony não conseguiu alcançar a bola. E foi apenas tiro de meta. Mas vem muito bem o Palmeiras e, como sempre, muito mal a defesa do Grêmio. É, a defesa do Grêmio tá muito mal. Eu, eu acho que um dos, um, um dos piores da defesa do Grêmio é o Diogo Barbosa, Lucas. Eu não sei se tu concorda comigo, mas o Diogo Barbosa é uma avenida do lado dele ali, pelo lado esquerdo ali. É impressionante. O que tudo passa pelo lado esquerdo ali, o Diogo Barbosa não consegue defender, não consegue marcar ninguém. E agora, bom, agora uh, você que. Tá ouvindo na né, Neo Esportes, a tá tendo as imagens, agora foi a síntese do que é o Grêmio. O Diogo Barbosa, que eu acabei de falar que não tá jogando bem e tal, deu um passe pro Ferreirinho, o Ferreirinho foi dominar com a sola do pé, a bola escapou do pé dele e foi pra lateral, assim ó, aquele lance de pelada de final de semana, né Lucas? É, realmente um lance bizarro do Grêmio ali, mostra que o Grêmio tá... Além de não estar uma boa fase, está muito nervoso, e atrapalhado em campo. Realmente, um lance muito bizarro. E já respondendo a tua pergunta é sobre o jogo Barbosa, eu concordo 100% contigo. Aliás, o tanto o Cortes, que já não tá mais, já está indo para o Bahia, dizem aí que estão em, em fechando negócios, né, o Bahia como o Cortez. Tanto o Cortez, quanto o jogo Barbosa também não vem nada bem nos últimos jogos. E até alguns torcedores falam, né, que o Grêmio podia aproveitar mais os guris da base, né, porque tem ali o Guilherme Guedes que vem muito bem, vem muito bem no jogo. Nos jogos que ele tinha a chance, sumiu do Grêmio e agora os torcedores pedem para voltar, né, para assumir a titularidade, mas por enquanto continua o João Barbosa na titularidade e continua mal na visão dos torcedores e na nossa visão também. É isso aí. Vem chegando a equipe do Grêmio. Corta, Lua, Lua fazendo a jogada. Já tocando o Rafael Veiga. Rafael Veiga vai partindo para cima pelo círculo central do gramado, tocando a bola na esquerda com o Wesley. O Wesley toca em profundidade, bola forte, mas consegue evitar sair do Gustavo Scarpa, Ainda Gustavo Scarpa tocou mais atrás para Rafael Veiga, dá um tapinha com o lado externo do pé, chegando até onde está colocado. O jogador Wesley, o Wesley faz o drible, bota a bola mais atrás, agora toca no Zé Rafael. Zé Rafael consegue fazer o toque de novo no Rafael Veiga, vai se movimentando. Eu até ia chamar atenção pro, pro Lucas, que é um ataque muito leve esse da equipe do Palmeiras, né? Mas depois a gente completa porque o Palmeiras vem tocando, vem trocando passes com o Gustavo Gomes. Passe em profundidade, erro, passe acaba ficando a bola com o Victor Sim. tentou passar pela marcação, a bola ficou com o O Wanderson, Wanderson consegue passar, agora ele vai lá, puxa o Gabriel Menino e dá um bico pra frente, olha aí, ó. Outro cartão daquilo que o Lucas falava: cartão do nervosismo, porque o Vanderson comete uma falta normal, mas depois chuta a bola para longe e tá tomando um cartão amarelo ali, Lucas. É, tanto o Matheus Henrique quanto o Wanderson na né, partida de hoje fazem coisas que, olha, é inacreditável pro torcedor gremista ver, porque além do Grêmio não tá nada bem na partida, parece que na partida do campeonato os jogadores estão muito nervosos. No jogo anterior, Vinicius, a informação: o Vinicius entrou. E também eu tomo amarelo por reclamação no jogo anterior, mas o segundo jogo seguido que tomou um amarelo por reclamação. Isso mostra muito o perfil do, do elenco do Grêmio, né? Que, além de não estar tá bem, é muito nervoso e faz coisas desnecessárias nos jogos, Vinícius. Exatamente. E vem o, o Gustavo Scarpa com a bola dominada próximo à linha lateral, lá pelo lado esquerdo de ataque. Agora ele inverte todo o jogo. Agora me chama muito a atenção, Lucas, a facilidade que tem para trocar passes a equipe do Palmeiras. É impressionante. O que o Palmeiras inverte bola, troca de lado a, e a movimentação que eu ia que a gente ia, que eu ia comentar contigo. Rafael Veiga, Gustavo Scarpa, Wesley Rony não tem ninguém ali posicional como, como eles jogaram, a gente fez o jogo contra o Inter, tinha o Davidson que era mais posicional. Hoje não tem ninguém e eles flutuam tentando enganar a defesa do Grêmio e eu acho que tá dando certo, né, Lucas. É, a decisão que tomou o é uma decisão meio arriscada, né? Porque em alguns jogos pode dar errado. Tu não tem um centroavante fixo ali, que nem o Grêmio tem o Diego Souza, ou um ponta que vai ficar sempre ali nas laterais correndo. Mas na partida de hoje deu certo e muito. O ataque do Palmeiras é muito bom. É, consegue, como tu disse, flutuar em campo, troca passes muito fácil. É, óbvio que o Palmeiras pegou um Grêmio que tá em crise, né? Tanto no vestiário quanto em resultados, mas isso não é, desmerece o, o, o jeito de jogar do Palmeiras, que tá muito bom por enquanto, Vinícius. É isso aí. Zé Rafael vem vindo pelo, pela esquerda, toca a bola mais na frente. A bola vai voltando com o Gustavo Gomes. Gustavo Cam Gomes no campo defensivo vai tentando fazer a movimentação. E a bola agora lançada de três dedos. Boa bola, buscando o Rony na frente. Boa bola do Rony. Chegou na frente do Jeromel. Tá dentro da área. Recuou a bola para Rafael Veiga. Chutou em cima, ficou pedindo a mão. O toque. Breno faz a defesa. Explode, salva, tira para trás. Caneman bota pra frente. Volta no Zé Rafael ficou pedindo pênalti a equipe do Palmeiras talvez tenha uma revisão a bola com o Matias Vinha tocou em profundidade por elevação pro o Rony tá lá na esquerda de ataque botou para trás consegue chegar antes o Wanderson. recuperar a bola sair jogando o camisa 35 da equipe do Grêmio mas tá jogando errado toca no Gustavo Gomes botou para Gabriel Menino dominou no peito botou no chão vai encarando a marcação do Ferreirinha Ferreirinha tenta marcar fica ali preso na marcação Gabriel Menino toca de novo no Danilo Danilo toca a bola para Gustavo Scarpa pra Gustavo Scarpa para Danilo e agora dá aquela calmada daquela tranquila Tranquilizada na situação, a equipe do Palmeiras e o Palmeiras vai trocando passes com, ah, com o Rafael Veiga. Gustavo Scarpa tocando a bola para Zé Rafael, Zé Rafael para Rony. Consegue o toquezinho de primeira, mas aí foi forçado demais, acabou errando. Tentou puxar a marcação do Douglas Costa e é falta, falta marcada e vai pintar cartãozinho ali. É cartão para um lado, cartão para o outro. Agora é cartão amarelo para o Danilo. Eu diria que para combinar com o cabelo, hein, Lucas? exatamente, pode ser Vinícius mas é uma, uma foto bem marcada ali amarelo bem dado para o Danilo e só rapidinho para passar a informação, aconteceu dois gols na rodada, É o Cuiabá fez gol gol de Jeninson gol do Cuiabá empatando contra o Bragantino e o Bahia abriu o placar contra o Juventude com o gol do Matheus Bahia homem que leva o nome do seu estado é, na camisa o Matheus Bahia abre 1 a 0 contra o Juventude e é Bahia e Juventude. Então quer dizer que o Matheus Bahia, que nasceu na Bahia, joga no Bahia. É isso mesmo? Exatamente. Ah, muito bom. Bem legal isso. E com esse gol do Cuiabá, né? Que é o apelido do Cuiabá lá na série B, quando a gente transmitiu os jogos do, do Juventude, da Copa do Brasil contra o Gamer, era o Cuiabá. O Cuiabá ele, então vai empatando com o Bragantino e vai transformando o Palmeiras no líder do campeonato. Agora o Palmeiras, pelos critérios, é líder com 22 pontos, mesma pontuação da equipe do Bragantino. O Douglas Costa vai fazendo boa jogada, a bola vai sendo colocada na frente, fica com a defesa do Palmeiras que não quer saber de brincadeira. e O Jailson toca a bola para fora, para lateral de qualquer maneira, mas a jogada do Douglas Costa ali foi boa, foi bacana, hein? foi boa, foi para cima ali da marcação e conseguiu um lateral a equipe do Grêmio, que vai ser cobrada pelo Rafinha. Rafinha dá uma trancada, não joga ainda, tem, demorou, já abre os braços o time do do Palmeiras pela demora. A bola chega até o Vitor sim. Botou para Matheus Henrique. Pode finalizar. Tocou a bola na esquerda. Boa bola para o Ferreirinha. Ferreirinha vai para cima da marcação. Cortou para lá, para cá. Botou para dançar o Danilo. Boa bola. Vai chutar em cima do Zé Rafael. E a bola agora sobe com o Rafael Veiga. Botou na frente ali. Boa bola. Deu uma trancada. Tocou ainda. Rafael Veiga. Boa bola para Gustavo Scar, De três dedos o lançamento em profundidade para o Gabriel Menino. Mas está impedido. Tá tudo parado. tá impedido o ataque. Palmeirense, mas uma jogada boa do Ferreirinha ali, faltou só a qualidade na finalização, né, Lucas? É, o que é muito característico do time do Grêmio, quando cria jogadas, o que também é meio raro no time do Grêmio de hoje, quando cria jogadas e consegue é, ir pra finalização, finaliza errado ou não nem consegue finalizar, e realmente tá vindo. Apesar de estar tá crescendo um pouco as finalizações, vindo mal o Grêmio no, no jogo de hoje. Só pra completar o que tu do Cuiabaia, Vinícius, além de Sim. do Cuiabá estragar a vez do Bragantino agora não é mais líder, também está a vida de muitos cartoleiros, porque vários, várias pessoas já que ó, jogam no cartola botou a defesa inteira do Bragantino esperando que não ia tomar gol. Cuiabá fez o gol e o Bragantino vem empatando. Então, muita gente se surpreendendo no cartola essa rodada. Vinícius, exatamente né? O, o Bragantino aí que vinha ganhando pegou o Cuiabá e o Cuiabá tá empatando com o Bragantino, aí tá, tá botando água no chope do pessoal do Massa Bruta lá de Bragança Paulista que ia é liderando o campeonato até agora. Bola movimentada, 43 minutos e 40 do primeiro tempo. dois para o Palmeiras, 0 para o Grêmio. Você está na no Esportes Rádio e o Grêmio está lá no Allianz Parque perdendo, mas vem vindo com o Douglas Costa pelo lado esquerdo. Cruzamento para dentro da área, afasta a Matias Vinha de qualquer maneira, uhum. sobe pro Ferreirinha. Ferreirinha pegou a bola, dominou, botou no chão. Tocou a bola mais atrás para Diogo Barbosa. Diogo Barbosa tenta passar pela marcação, ainda largou na esquerda. Boa bola para Douglas Costa, pode cruzar para dentro da área. Cruzamento, o toque de cabeça Gustavo Gomes. Sobe e faz o corte. A bola volta para Jeromel. Jeromel toca a bola para canema Caneman já no campo de defesa tricolor. Faz a movimentação, toca a bola no Diogo Barbosa. Diogo Barbosa tenta fazer a movimentação com o Douglas Costa. Douglas Costa tem o Ferreirinha, tem o Diogo Barbosa. Para o Diego Souza, botou. Diogo Barbosa tá sozinho pode marcar. Não! Não, eu não acredito no que fez o Diogo Barbosa, perdeu uma chance clara, tava na cara do gol e desperdiçou, inacreditável o que fez o lateral esquerdo do Palmeiras, do... é, ele era do Palmeiras, agora é do Grêmio, conta pra mim aí, Lucas, o gol que desperdiçou o glorioso Diogo Barbosa. Olha, Vinícius, é inacreditável que foi o jogo Barbosa até muito conhecido, é muito conhecido no futebol, né? A lei do ex, normalmente quando um jogador sai de um time e vai para o outro e quando joga com o seu ex time e faz gol, o jogo Barbosa não está nem aí para essa, essa lei do futebol e perdeu uma chance inacreditável é, que podia chutar pro gol. Não entendi o que ele fazia, sinceramente. estava ali para chutar, tentou passar para um amigo imaginário dele e perdeu a bola. Agora temos mais um minuto de acréscimo o primeiro tempo, o Vinícius. É, vão ser um minuto de acréscimo. Não aconteceu nada muito grave no jogo, a não ser os gols da equipe palmeirense. Agora o Grêmio tem uma falta para fazer a cobrança. É uma falta que pode ser interessante. O Diego Souza pega forte ali, pode botar a bola de forma direta a é ele, que está reclamando da barreira, dizendo que a barreira está muito perto. O árbitro está dando uma bronca na barreira. E nisso vai passando um minuto de acréscimo que o árbitro deu. Aí ele provavelmente vai dar mais acréscimo. O Jailson vai arrumando sua barreira, mas é o Diego Souza que vai para a bola. Pegou a bola, ajeitou ali, vai fazer a cobrança. O centroavante experiente, centroavante tricolor Diego Souza. O Diogo Barbosa tá por ali também, mas eu acho que tá ali só para fazer um número que eu acho que não é com ele. Quando ele tava sozinho ali, não, não fez nada. Mas é o Diego Souza. Partiu para cobrança, a bola passou pela barreira, mas não passa pelo Jailson, que cata firme a bola, não dá rebote e fica tranquila para Jailson. 46 minutos, já esgotado o tempo de acréscimo. E o árbitro termina a partida. Ergue o braço pela última vez no primeiro tempo. O árbitro da partida, o senhor Felipe Fernandes de Lima. Fim de papo: dois para o Palmeiras. Gols de Rafael Veiga e Gabriel Menino. Zero para o Grêmio. Lucas, conta para a audiência da Neo Sports o que que foi esse primeiro tempo de Palmeiras 2. Grêmio zero. Bom, Pedro, até que já, já pedi desculpas para ti, Vinícius, porque eu acabei de fazer o um jogo com o Pedro não, na Eurocopa tranquilo. e estou o tempo todo chamando de Pedro. Não, é, o, Pedro daí... o Pedro fica falando no teu ouvido a tarde inteira, <laughs> realmente é difícil esquecer o Pedro, mas <laughs> tranquilo, não tem problema, que é uma honra ser confundido com o Pedro. <laughs> Vamos lá então, Vinícius. É, esse primeiro tempo, é nem os, os mais pessimistas torcedores do Grêmio poderiam imaginar um começo assim. O Grêmio até foi até engraçado, quando acabou o, o primeiro tempo, apareceu ali... Os gols e a minutagem, né? O primeiro gol parece como 0-0, porque nem a CBF conseguiu ver o tempo certo de, de gol do, do Palmeiras, tão rápido que foi. Realmente o Grêmio não tá vindo nada bem, tomou esse apagão no começo do jogo. É, então, quando a gente pensava que o Grêmio, depois do primeiro gol, ia se reforçar, ia vir melhor, ia tentar é, fechar mais defesa e ir pro ataque. Não, o Grêmio continuou da mesma forma, é, mal na defesa e mal também no ataque. O Palmeiras, que estava tá vindo muito bem no jogo de hoje, conseguiu fazer o segundo gol com muita facilidade. Depois do segundo gol, a impressão que eu tive é que o Palmeiras deu uma segurada para também não se arriscar muito, né? Porque o Grêmio tá mal, mas o futebol é o futebol, né? O Grêmio poderia até descontar no possível contra-ataque. O Palmeiras decidiu ficar um pouco mais retraído, ficar mais na defesa. de fez certo, porque o Grêmio não conseguiu chegar no ataque. É, os jogadores do Grêmio estão muito nervosos, a gente viu dois cartões amarelos no, no, no time do Grêmio e os dois por reclamação, né? Natasha Henrique chutou a bola depois de uma falta marcada e deu o amarelo. Wanderson fez a mesma coisa, é, ele levou o amarelo. É, então, realmente o Grêmio tá dando tudo errado no time do Grêmio hoje. E não só hoje, né, Vinícius convenhamos, porque o Grêmio tá muito mal no campeonato e pegou o Palmeiras vice-líder, que agora, nos os no resultados parciais, é o líder, né? Então, por enquanto, está dando tudo errado no time do Grêmio e o Palmeiras só aproveita, Vinícius. É isso aí. Então vamos para o intervalo na Esportes Rádio para Dark Service Telecomunicações e Informática, soluções em centrais live para comunicar você com o novo mundo, Ligue 30619797. 30619797. vamos falar direito o telefone da empresa do, do pai porque senão vai ficar bravo uh, também para boleiro treinado siga no Instagram, arroba boleiro treinado entre em forma e vire um boleiro com arroba boleiro treinado e também Rádio stoner, acesse www.radio e curta o melhor do rock and roll bom, Lucas uh, vamos começar então pelo o jogo que tu participou que ainda está fresco na tua memória, vamos, vamos, dar uma, vamos dar uma desligada do Grêmio o pessoal, também dá uma desligada nesse momento, assim, respirar fundo, tranquilo. Já estamos passando da das 7. sete, vamos chegando às sete cinquenta da noite. Vamos dar uma respirada e me conta o que que foi Inglaterra e Dinamarca? Inglaterra passando com uma polêmica, né, Lucas? Exatamente. O jogo começou com um golaço de falta da Dinamarca, um gol surpreendente, o primeiro gol de falta da Eurocopa. Foi vez na semifinal, um belo gol de falta. Todo mundo esperava que a Dinamarca ia ficar só na retranca e ficou, mas não ah, deu não. muito certo. É, o, o Kane deu uma O Kane deu uma bela enfiada de bola para o Saka que, na hora de cruzar para a área rasteira, o Kjair, Zagueirão da Dinamarca marcou contra. Assim, não tem muita culpa, porque se não tocasse nele, ia tocar no Sterling e ia ser gol. Então, de qualquer jeito, ia ser gol para a Inglaterra, mas marcou na súmula um gol contra do Kjair, Zagueirão da Dinamarca. A partida foi para prorrogação. Depois disso, as duas equipes muito é, juntas em questão técnica, mas por conta, na minha visão, das substituições, a Inglaterra foi melhor, porque a Inglaterra foi para prorrogação com cinco substituições e a Dinamarca com apenas uma. E a grande polêmica é que o gol de desempate da Inglaterra foi feito de pênalti pelo, pelo Kane. Na verdade, o Kane perdeu o pênalti, mas no rebote fez o gol. Mas depois da partida, até eu e o Pedro, na hora, a gente falou que tinha sido pênalti mesmo, mas com um o replay e depois da partida vendo mais. Com mais calma, deu para ver que realmente não foi pênalti para a Inglaterra e até foi um lance muito polêmico, Vinícius, porque além de muitos falarem que não foi pênalti, na hora do, da marcação do pênalti tinha duas bolas em campo, então tinha tudo para anular o pênalti. O juizão escutou o VAR, decidiu marcar o pênalti, então muito polêmica essa, essa decisão, mas de qualquer jeito a Inglaterra passa e vai enfrentar a Itália na final, nesse domingo, às três da tarde, em Wembley. E a gente sabe que Decisão para Inglaterra no Wembley, a Inglaterra é muito forte, tanto que seu único título pela seleção, que é a Copa do Mundo de 1966, foi disputada no Wembley afinal. Então, realmente, a Inglaterra tem muita força e pode sim levar essa Eurocopa, Vinícius. É isso aí. Uh, é claro que a, eu até estava conversando com, com o Pedro, esse, esse, na última sessão que a gente fez. Eu também conhecido como ontem. <laughs> que. A Eurocopa tem muito disso de, dos times perderem a decisão em casa, né? Que a França perdeu para Portugal na última Eurocopa e a Portugal perdeu para a Grécia em 2004. Isso, 2004. É, que é ano um de Olimpíada um de Eurocopa. Então, em 2004, e teve, acho que, mais uma. França e que... Portugal. França Portugal, né? É, Portugal ganhou, então, da França. Então, tem essa, essas coisas de, de, de perderem a... então. É uma, não é uma tendência, né? Óbvio que não é, no futebol é legal porque não existe lógica, mas é já é um agravante para ter mais atenção a seleção da, da Inglaterra. Mas como tu disse, né? A Copa do Mundo de 66 foi conquistada dentro de Wembley mesmo pela Inglaterra, então é um, um ambiente que é muito propício para a qualidade da qualidade inglesa. E eu acho que aqui a Inglaterra uh, uh, começa a chegar. Aonde ela tem que estar, porque é um tem um investimento na base muito grande, nas categorias de base muito grande. Tem 30 anos de um campeonato organizado pelos clubes, né? Que é assistido no mundo inteiro, né? Que gera um bilhões por ano, né? Então é um a, a, eu até vi o comentário do, do PVC hoje que é um é uma chegada da pirâmide a pirâmide de baixo para cima vai vindo do campeonato local até chegar na ponta da pirâmide que é a seleção então é muito importante para chegar até com moral na Copa do Mundo do ano que vem uh, chegar bem a equipe da, da Inglaterra acho que a Inglaterra que foi campeã sub 17 campeã sub 20 então tem uma geração muito grande uh, muito grande muito qualificada a Inglaterra então acho que a Inglaterra tá de parabéns aí para chegar na para chegar na final da. na final da Eurocopa, mas eu continuo achando que vai dar Itália, Lucas. O que, que tu acha? Olha, Vinícius, vai ser uma, um jogo muito complicado, isso eu acho que ninguém vai discordar. Eu também acho que a Itália, é, apesar de tudo isso que a gente falou do Wembley, de ser, uma, de ser o, o, o grande estádio da Inglaterra, vai ter mais torcedor da Inglaterra, eu acho que a Itália vem muito forte, a gente não pode descartar a Itália. A Itália contra é, na semifinal contra a Espanha, chegou a 1.030 dias sem perder. Então, realmente, a gente não pode falar, dizer nada sobre a Itália. é Tudo bem que a Itália pode empatar e perder nos pênaltis, né? Então, ia continuar com a invencibilidade. Mas Sim. a Itália vem muito bem. É, eu vejo a Inglaterra com um elenco superior, é, com jogadores, é, jogadores, cada jogador por jogador melhor, mas eu vejo a Itália como um grupo melhor. A Itália tem é, uma defesa, uma força defensiva muito forte, estão muito unidos. É, tanto por conta de, do, do grupo em si ser unido, também por conta do Espinazola, né, o lateral esquerdo titular da Itália se machucou, é, rompeu o tendão de Aquiles, que para quem é do meio de futebol sabe que é uma, uma das piores lesões, junto com o do ligamento cruzado, vai ficar por aí seis meses para cima parado, então realmente é uma, uma, uma lesão muito difícil. Então eles estão a, a mil, tanto para ganhar esse título, tanto para homenagear o Espinazola. É, eu também acho que a Itália é a favorita, mas como a gente disse, a gente não pode esperar nada. É, a gente não pode cravar nada desse jogo, vai ser um jogo muito difícil. Mas só informação, o Vinicius, disse que a Inglaterra vem muito forte, então na categoria de base, enfim, nessas coisas. Mas uma prova disso é que, no elenco da Inglaterra, apenas um jogador não joga na Inglaterra na, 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 na Liga da Inglaterra, né, na Premier League. Só então, tem um jogador que eu me esqueci o nome agora, mas depois eu posso te passar, que joga no Borussia Dortmund. É, eram dois né mas o Sancho saiu agora do Dortmund e foi para o Manchester United então apenas um jogador do, de todos os relacionados é, não jogando até o que mostra que o poder é tanto no poder do, do país né é muito forte até porque a gente vê o Brasil com é difícil ver no Brasil um jogador que joga no Brasil ser convocado né Pedro Eu, de novo né Vinícius não chamou é, o Pedro ele vai te ajudar é, é, é muito obrigado Eu foi muito programado cara. Programado. Isso, tudo programado. É só para chamar o Pedro para o Pedro te mandar a resposta. Então, mas, é realmente. É o, Inglaterra... é o jogando o Borussia Dortmund. Então realmente a Inglaterra tem muita força é, no próprio país, mas eu acho que a Itália é um pouco superior. Mas isso a gente só vai ver domingo às 6 da tarde aqui na Nelsport Sports Isso aí. Bom, vamos lá. Então vamos seguir aqui com o intervalo na Nexo Sports Hoje super quarta já teve Inglaterra e Dinamarca. Tá tendo agora. Palmeiras e Grêmio, 2x0 para o Palmeiras, sei que está chegando agora, está colando aqui com a gente, está 2x0 para o Palmeiras, o Palmeiras fez um gol com 15 segundos, ponto 3, eu vi aqui na, no replay aqui do jogo, eles contaram exatamente os segundos, né, os centésimos do gol, então 15.3 foi o tempo de gol do Palmeiras, sem dúvida nenhuma, um gol mais rápido deste campeonato brasileiro. né? E depois, nove e meia da noite, tem de novo o Léo Ribeiro e o Jonathan Machado vão dar o recado aqui de... Internacional e São Paulo, o Inter buscando a primeira vitória em casa e o São Paulo buscando a primeira vitória no campeonato. Lucas, agora vamos voltar já para o campeonato brasileiro. O que está que acontecendo com times da grandeza de Grêmio e São Paulo que não conseguem ganhar no Campeonato Brasileiro? Então, Vinícius, além, além dessa característica né, de não ter nenhuma vitória, tem mais algumas características parecidas, por exemplo. O Grêmio começou a temporada com um treinador novo, não a temporada em si, mas teve um, alguns jogos com o Renato, o Renato foi demitido e veio o Thiago Nunes. O São Paulo também começou com o Crespo. Os dois times começaram com o novo treinador muito bem. O Grêmio conseguiu alguns jogos de invencibilidade, né? Ganhou todos os jogos, acho que oito jogos seguidos sem perder, foi uma coisa assim. Ganhou o Campeonato Gaúcho em cima do seu maior rival internacional. O São Paulo venceu o, o Paulista depois de muitos anos de, de, de seca de títulos. Conseguiu ganhar um paulista em cima do seu rival também. É, mas os dois times agora estão passando pela mesma, pelo mesmo perrengue, né? Que é começar o Brasileirão sem nenhuma vitória. Isso claramente tem por conta do, do técnico novo, eu acho, né? Por essa adaptação do técnico novo com o Brasileirão. A gente sabe que o Brasileirão é muito desgastante para todos os clubes, né? Mas realmente é muito in... difícil de entender essas duas fases, porque tanto o Grêmio quanto o São Paulo, se for pegar antes de começar o Brasileirão, eram cogitados para brigar por título, né? Óbvio que para muitos, o Flamengo e Atlético Mineiro eram os que iam brigar por título, mas ali embaixo tinha Inter, Grêmio, Palmeiras, é, vários, é, os, tanto São Paulo, para brigar pelo título, e a gente vê o Grêmio e São Paulo é, com nenhuma vitória, é muito difícil de entender o que acontece nos elencos, né? É realmente muito surpreendente esse começo de campeonato, tanto do São Paulo quanto do Grêmio, mas já que a gente está falando de brasileiro, Vinícius, eu vou só te atualizar dos jogos de hoje, três jogos terminaram já, o Bahia, no finalzinho, é, abriu com o Matheus Bahia, como a gente dizia antes, né? E ganhou por 1x0 do Juventude. O Bragantino empatou com o Cuiabá por 1x1. 1, então, se não acontecer nenhum milagre e o Grêmio virar, o Palmeiras é o líder do campeonato pela primeira vez. E o Fortaleza fez mais um gol, 4x0 em cima do América Mineiro, o gol de Igor Torres, Fortaleza que já fez 5x1 no, no Inter também fez uma, uma outra goleada esses dias atrás, que eu não me, não me lembro qual que foi, mas, mas fez mais uma goleada também o um Fortaleza, que surpreendentemente está vindo muito bem no campeonato, ganhando por 4x0 do América Mineiro, é, temos o Palmeiras e o Grêmio que a gente está comentando agora, Atlético Mineiro e Flamengo foi para o intervalo 0x0, 0, e Sport Recife e Atlético Goianiense está acabando o primeiro tempo também 0x0, 0, o jogo do Sport com o, Atlético, com o Atlético Goianiense, Pedro. Vinícius, meu Deus do céu, de novo. <laughs> O, o Juventude, que é o Robin Hood do campeonato brasileiro, né? Ele tira <laughs> do, e entrega para os pobres, né? Ele ganhou do Flamengo e do Grêmio e agora perdeu já para o Ceará. Agora perdeu para o Bahia, é o Robin Hood do, do campeonato brasileiro. Bom, uh, jogo do Inter, bom, não saiu a escalação ainda. O Lucas vai ficar ligado aí quando sair a escalação. A gente vai passar aqui para o pessoal da, que está acompanhando a transmissão. A escalação do Inter, o Inter não tem hoje o Edenilson. Se tiver pênalti hoje, não tem quem bata. <laughs> Fica só a dica, né? Fica a dica aí para a equipe do Inter, né? E, o, e também não tem o Victor Cuesta. Os dois estão suspensos pelo terceiro cartão amarelo. Então estão fora da partida de hoje, mas depois, quando sair o time do Inter, com certeza, o Lucas vai trazer para a gente aqui. Bom, vamos falar agora do Grêmio. Uh, Lucas, vamos, vamos tratar de alguns assuntos importantes. Primeiro, o assunto que movimentou a tarde do Grêmio. Que é a contratação do Luiz Felipe Scolari. O Filipão está de volta a quarta passagem dele pelo, pelo time do Grêmio. Uh, tu acha que é o cara certo no momento certo? Então, Vinícius, é, quando saiu a demissão oficial do Thiago Nunes, né, tinha alguns nomes que vieram à tona para o Grêmio. É, tanto a volta do Renato, que foi uma, que foi uma, uma possibilidade real dentro do, do clube, né? Vários dirigentes realmente queriam que o Renato voltasse. O que não se concretizou. Então, o Renato era um desses nomes. Alguns eh, jornalistas e torcedores falavam também que o Lisca poderia vir, tanto que o Lisca tinha uma brincadeira com o Renato, né? Dizendo que quando o Renato saísse, ele que ia, que ia entrar, o que é. não aconteceu também. Tinha também alguns que falavam que o Mano poderia vir e o Filipão. Dentre esses quatro, Vinícius, eh, realmente eu acho que a melhor opção é o Filipão. O Lisca eu acho que não seria uma boa opção, até porque. Eh, eu acho que o Grêmio é muito importante agora. É um cara que seja ligado com a casa, né? Com, que já tenha vindo pro Grêmio. Então, o Luiz já seria é, tirado dessa lista. Aí, temos três técnicos que já passaram pelo Grêmio: Mano Menezes, Filipão e Renato. O Renato, eu acho que não seria uma boa vinda para o Grêmio agora, tanto para ele quanto para o Grêmio. Porque tu demitiu um, um, um treinador no começo da temporada e chamar ele de volta logo depois mostra que o time tá muito perdido, que o time não sabe o que fazer. Então, realmente, acho que não seria uma boa opção. É até, Vinícius, eu acho que o Renato poderia... Ele tem aquela famosa frase, né? Que o Grêmio não me chama, o Grêmio me convoca. Mas, sinceramente, eu não sei se o Grêmio realmente chamasse, ele, ele ia querer vir, até porque ele tá na cidade dele, ele tá no Rio de Janeiro, continua a praia. Não sei se é uma boa ideia ele vir pro Grêmio agora. E o Mano Menezes, por ter muito tempo parado, acho que foi cortado por isso. Então, acho que, realmente, o Filipão, por toda essa questão de já ter vindo pro Grêmio, ser um ídolo do Grêmio, né? O Filipão é, é, é realmente muito adorado pelos torcedores, é, acho que é muito bom vir ele para o Grêmio, até por ser uma, um velho conhecido, né? Já tem vindo pro Grêmio, acho que vai agregar bastante. É, e, e assim como o Renato disse, né? Ele também soltou uma frase dizendo que se, chama, se o Palmeiras, o Grêmio ou o Cruzeiro chamarem ele, ele vai na hora, porque é os times que ele ama, então realmente acho que vai fazer muito bem pro Grêmio essa vida do Filipão. Então tá, já começou o segundo tempo de Palmeiras 2, Grêmio zero e teve troca ali na equipe do Grêmio, hein, Lucas? Tu tem aí já as trocas? Tenho sim, duas trocas. Sai Wanderson para entrada do Léo Pereira e sai Diego Souza para entrada de é o Diego Souza não apareceu ainda, mas a gente disse o Ricardinho, Ricardinho. né, né, Ricardinho, Ricardinho, uhum. exatamente. É, eu tô aqui com eu tô com o um GE aberto aqui e tem mais uma troca que é tem mais uma troca, eu não sei eu... Deixa eu só dar uma olhada O também não apareceu ainda. Deixa eu, eu vou Juan, esperar aqui. O Juan entrou no lugar do Rafinha. É, então o Grêmio vai ficar com é. três zagueiros no jogo de hoje três zagueiros no, na partida de hoje. O Juan, camisa 44, tá entrando também no lugar do Rafinha, camisa 13. Então faz três trocas aí a equipe tricolor. Neste intervalo aí, daqui a pouquinho o Lucas já vai falar o que, que ele acha dessas trocas. Por enquanto vem o Matias Vinha. Matias Vinha tentou tocar no o Rony, o Rony acabou perdendo a bola. A bola vai chegando no Matias Vinha em profundidade no lado esquerdo e chega por ali para fazer o corte. O Juan, na primeira intervenção do zagueirão gremista, a bola está na lateral é lateral para a equipe do Palmeiras fazer a movimentação com 1 minuto e 40 de jogo. Bom, o Grêmio já superou os 15 segundos, não tomou gol nesse segundo tempo, então já é. Um avanço neste, nessa segunda etapa. Tocou para Rony. Rony tocou a bola mais à frente para o Wesley. Foi tentar passar pelo rua Ficou no gramado. Pediu o pênalti, mas não foi nada. A bola chegando até onde está colocado o Ricardinho. O Ricardinho perdeu. Se atrapalha. Olha o Luan. Boa bola para o Ferreirinha. Vai sair na cara do gol. Ainda Ferreirinha titubeou. Tocou para Ricardinho. Vai fazer Jailson. Milagre, milagre, milagre. Milagre do Jailson. Tirou o gol do Ricardinho. Tava fazendo o gol a equipe do Grêmio, o Ferreirinha passou a responsabilidade do chute pro Ricardinho e aí o Jailson fez um milagre, mas tem mais Grêmio, com o Matheus Henrique pelo meio, tocou a bola na direita, boa bola buscando, o Léo Pereira tentou passar pela marcação, pediu a falta e recebeu falta cometida pelo Wesley mas o que que aconteceu ali, que defesa foi essa do Jailson, salvou a pele do Luan e o Ricardinho não pode perder esses gols, Lucas Exatamente, Vinícius, não pode perder esses gols. O Grêmio tem poucas finalizações ao gol e, as poucas que tem, perde. Realmente, ele estava livre, o Ricardinho tinha que ter chutado de uma forma melhor. Também então, a gente tem que poupar ele, né? recém a primeira finalização dele, mas não tem como é, chutar assim. O, Vini... o Jailson, que é um ótimo goleiro, fez mais uma defesa sensacional para o time do Palmeiras e vem ali sendo a grande barreira do Palmeiras. Realmente, um ótimo goleiro e agora tem falta para cobrar o time do Grêmio. Falta para fazer a cobrança, o time, a equipe tricolor, a equipe do Grêmio vai botar a bola dentro da área. Três minutos de partida, dois para o Palmeiras, zero para o Grêmio. O Grêmio volta melhor nesse segundo tempo, já teve uma chance clara. O Douglas Costa colocado, perna esquerda, chuveirou dentro da área, bate e rebate, a bola fica pingando, afasta! do jeito que dá a equipe do Palmeiras, só vai pra Matheus Henrique Matheuzinho toca a bola no Diogo Barbosa Diogo Barbosa vai tentando descer pelo lado esquerdo de ataque do Grêmio, ainda Diogo Barbosa tocou a bola mais na frente buscando o Victor Sim. perde a bola, perde a bola recuperação do Palmeiras e o Palmeiras sai em velocidade com o Rafael Veiga, botou velocidade 120 no retorno Rafael Veiga, passou pelo Ferreirinha, tentou passar pelo Bob. Sim e tá marcada a falta falta cometida do Vitor Bob em cima do Rafael Veiga foi levando bom meio-campista da equipe do Palmeiras e acabou recebendo a falta do Vitor Bob Agora a falta é para o Palmeiras, Lucas. Exatamente, o Rafael Veiga que vem sendo um dos grandes destaques do Palmeiras temporada. O Veiga pelo Palmeiras tem 100, 134 jogos. 32 gols e 9 assistências. Nessa temporada são 24 jogos, 8 gols e duas assistências. Realmente um jogador excepcional para o time do Palmeiras, que levou todo mundo do meio de campo do Grêmio e sofreu a falta, a falta bem marcada para cobrar agora o time do Palmeiras. É, e momento só para completar a informação do Rafael Veiga, momento caras agora, momento fofoca o Rafael Veiga, que namora a Bruna Santana, também conhecida como. Irmã do Luan Santana. Então, tá bem, como diria o Faustão Glorioso, Faustão, tanto no pessoal quanto no profissional. Tá demais o <laughs> Rafael Veiga. E agora vem cobrança de falta do Gustavo Scarpa. Vai botar o bola dentro da área, perna esquerda, chuveirou pra dentro. A bola desviou na barreira. Breno bota pra escanteio. Chute foi direto, teve desvio na barreira. A bola tava enganando o Breno, mas conseguiu voltar e fazer a defesa o goleirão do Grêmio, Lucas. É, a bola desviada sempre é muito perigosa para os goleiros do, em qualquer time. O Breno ia pular para o canto direito. A sorte que ele conseguiu segurar e pulou para fazer a grande defesa. Mais uma defesa do Breno que vem sendo para mim um dos únicos jogadores em, que está jogando bem no, no time do Grêmio, apesar dos, go, dos dois gols tomados muito bem. O Breno e agora tem que escanteio perigoso o Palmeiras cobrado o escanteio, a bola vai chegando no Rony, chute para o gol, passa à direita do goleiro Breno, o Rony cortou, o Diogo Barbosa e fuzilou para o gol, a bola tirou tinta da trave e passou perto, escapa o Grêmio de novo, Lucas. Exatamente, muito bem o, o, o Rony nesse lance, na verdade quem ele cortou foi o Ferreirinha, o Diogo Barbosa estava mais um para trás, Ferreirinha é mais um que junto com o Diogo Barbosa não vai fazer uma boa partida e o Grêmio se cumprir cada vez mais o jogo de hoje. E agora o Jogo Barbosa botou a primeira, a segunda, a terceira, ninguém pega. Botou o Jogo Barbosa, tocou no Ferreirinha. Ferreirinha vai carar a marcação do Danilo, botou, passe em profundidade. Ai, Ferreirinha, o que, que eu faço contigo? Botou em profundidade pro Douglas Costa, não chegou nem perto do Douglas Costa É tiro de meta pro Palmeiras, Lucas. É, o Ferreirinha vem se complicando cada dia mais. É ele que foi, que foi uma peça muito importante pro Grêmio nesse início de temporada, mas agora não é fazendo o que a gente espera dele. é O Ferreirinha até tem uma. Que nem tu disse agora, momento um caras, né? Momento um fofoca. Uhum. Houve uma, uma especulação aí nas redes sociais, dizendo que o Grêmio foi renovar com ele, né? Até porque a multa, a multa dele é muito pequena, então o Grêmio queria aumentar a multa dele, ofereceu 500 mil, o que ia aumentar muito o salário dele, porque ele recebia em torno de 100 mil, e ele pediu, o empresário dele pediu perto de um milhão de reais para o Grêmio. Então, realmente é muita coisa, é, o que ele queria de salário, e não vem correspondendo em campo, né? Então, muito polêmica essa decisão do Ferreirinha. É, acho que pediu, acho que a pedida é alta demais para a bola que tá jogando Ferreirinha, mas enfim. Douglas Costa vai movimentando a bola ali pelo lado direito, botou a bola no Matheus Henrique, Matheus Henrique vai Vitor Bobsin de calcanhar, de letra botou bonito pro Juan. Juan, Matheus Henrique, Matheus Henrique faz o giro, passa pelo, Ser Rafael tocando no Ferreirinha, Ferreirinha mais centralizado, Sim. tocou a bola, tentou passar pela marcação, passou por um, passou por dois. Gustavo Gomes passa a bola, não passou Ferreirinha, Ferreirinha fica caído pedindo a falta. O juiz da sequência no lance, o Wesley tenta passar, passou pelo primeiro, não passa pelo Léo Pereira, vai na trombada, chuta em cima a bola, do Matias Vinha, a bola vai sobrando ali com o Douglas Costa. O Douglas Costa fica reclamando de algo e agora tá parado. Tá parado o jogo para atendimento no Ferreirinho. O Ferreirinha fica sentindo muito a, o joelho ali, a parte posterior do, do joelho. Porque ele tenta dar aquele drible a Lazidane e, e acaba ficando com a perna presa no Gustavo Gomes. O Gustavo Gomes até pega a bola, mas a perna prendeu no gramado ali, né, Lucas? Exatamente, foi dar um drible a Lazidane, mas esqueceu que ele não é o Zidane. E sofreu ali a, a falta bem feia, na verdade, como tu disse. Não foi falta na minha visão do zagueiro do, do Palmeiras, mas realmente a perna dele ficou presa ali e sofreu ali. Não sei se foi realmente uma lesão, se ele tá só sentindo um pouco mais voltar pro jogo. É, mas sobre os jogos brasileirão, Vinícius, acabou o primeiro tempo de esporte tatuaganense 0 a 0 E no jogo Flamengo e Atlético Mineiro, o Atlético Mineiro abre o placar 1 a 0 com o gol de Savarino. Savarino, tá aí então, 1 a 0 para o Atlético Mineiro no Flamengo. E agora vamos, vamos, vamos tirar um pouquinho o foco do Grêmio aqui. Eu acho que o Renato vai conseguir um empreguinho rápido, hein? Olha, Vinícius, o que o Renato sempre disse que é um sonho dele é, treinar o Flamengo, né? E isso não é nenhum problema. Eu acho que isso não diminui nem um pouco a idolatria dele no Grêmio, até porque ele agora é técnico e não jogador do Grêmio. Então ele pode dizer onde ele quer treinar e acho muito justo, sim, ele conseguiu um, um ser treinador do Flamengo, até porque você foi o sonho dele. E realmente, na fase que está o Flamengo, é bem complicada. Daqui a pouco pode ter uma novidade aí no técnico do Flamengo, Vinícius. É isso aí, o Inter até pode dar uma força caso o Crespo perca, pode pintar aí uma, uma dança das cadeiras, quem sabe o Renato no Flamengo, o Rogério Ceni uhum. no São Paulo, enfim, né? Tudo pode acontecer nesse campeonato brasileiro maluco nesse começo de temporada. A bola com o Léo Pereira, perna esquerda, choverou pra dentro da área, dominou no peito o Ricardinho, rolou para trás, pra o Diogo Barbosa, cruzou dentro da área, passa pelo Douglas Costa, vai caindo na esquerda, o Léo Pereira vai junto e tá marcada a falta de novo falta do Wesley ali no Léo Pereira, não tá conseguindo pegar o um menino tricolor, e a bola agora tá, com o Grêmio a falta tá marcada, de novo foi imprudente o Wesley ali, falta é boa hein, Lucas? De novo foi imprudente o Wesley, e de novo o Savarino fez gol, 2 a 0 em cima do Flamengo, de novo o Savarino, e realmente, o Flamengo vem se complicando cada vez mais com o Rogério Senna no comando. É, aí complica. Aí tá, aí tá, tá começando a complicar. Acho que o telefonezinho, acho que o telefone, porque o, o Renato não tem smartphone, né? não tem aplicativos de mensagem, ele <laughs> só tem um tijolão que só recebe e faz ligação. Então acho que vai tocar. Vai tocar nessa noite, no máximo amanhã de manhã vai tocar o telefone do Renato, porque o Rogério indo, o Rogério sempre está se indo, e por enquanto o Grêmio vem vindo, vem vindo com o Douglas Costa, que tem uma cobrança de falta boa para fazer, o Jailson tá colocado. Ali preocupado. A força aérea a tricolor tá dentro da área, tá o Kahneman, tá o Jeromel, tá todo mundo ali. Botou fechadinho. Jailson tira de soco. A bola volta no Léo Pereira, tem dificuldade para dominar, agora conseguiu passar aí e perdeu. Perdeu e é contra-ataque do Palmeiras. Contra-ataque do Palmeiras com o Gabriel Menino para Rafael Veiga. Lá pela direita passou, deixou na saudade o Juan. Tá na direita, próxima linha lateral na Rafael Veiga. Pode cruzar, deu uma titubeada, vai encarar de novo a marcação do Juan. Pra lá, pra cá, botou Rafael Veiga mais para trás. Chegou o Gabriel Menino inteirinho, bateu, teve desvio, é escanteio. Escanteio ali na chegada rápida da equipe do Palmeiras, o chute do Gabriel Menino. A bola desviou no Diogo Barbosa e se perdeu linha de fundo. Escanteio Palmeiras, Lucas. É, o Grêmio que vinha aos poucos melhorando o seu nível, nível técnico de ataque, né? Conseguia criar jogadas é, ofensivas aos poucos. Fez um ali no, no, no lance de ataque, a bola sobre o Palmeiras, que fez um contra-ataque um contra fulminante. E agora tem um escanteio um, um muito perigoso o time do Palmeiras em cima do Grêmio. Já cobrado, tira de soco o, o goleiro Breno. A bola já caiu no Douglas Costa rapidinho pro Ferreirinha. Vai, cara, a marcação do Gabriel Menino. Ah, ainda a Ferreirinha botou no meio pra Ricardinho. Não, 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 Ferreirinha. Outro passe errado. Agora a bola foi se perdendo na linha de fundo. Desperdiça mais um contra-ataque. Equipe do Grêmio, Lucas. É, bem difícil de entender a fase do Ferreirinha, jogador que vinha muito bem, era um dos grandes destaques do, do Grêmio na temporada, muitos até compararam ele com o Cebolinha, com o Pedro Rocha, com o PP, mas realmente não vem fazendo uma, uma boas atuações no, no campeonato Ferreirinha e tem mais um passe errado, e mais um passe errado, que era fácil de ter acertado, né, Vinícius? É, era mais tranquilo ali. E aí eu vou te dizer o seguinte: pro lugar do Ferreirinha, temos ali Alisson de que é mais lado de campo, né? O resto é Pinares, Jean Pierre, Fernando Henrique, Darlan e Jonathan Roberts, pessoal mais centralizado. O que, que tu acha, hein, Lucas? Olha, eu acho que o Grêmio de qualquer jeito tem que fazer mudança, né? Independente de quem tá no banco, e acho que o, o que sobra mesmo para o Grêmio seria o Alisson entrar no lugar do Ferreirinha, mas o Alisson tem o um, um, um problema que tá muito tempo parado, né? Isso foi, uma, isso foi uma lesão muito séria e voltou só agora no último jogo contra o Atlético então seria bem complicado, mas de qualquer jeito o Grêmio tem que mudar nesse segundo tempo porque está muito mal por enquanto o Grêmio. Jeromel, belo drible do Jeromel, na elegância, sai jogando o capitão da equipe do Grêmio, a bola com o Douglas Costa, Douglas Costa próximo da área defensiva, tocando a bola na esquerda com o Diogo Barbosa, o Diogo Barbosa toca mais atrás, apertado pro o tem que tirar de qualquer maneira, botar para lateral, um chute forte ali do Kahneman, tirou, agora a, a, passo o lance novamente aqui, que a gente recebe as imagens do Jeromel, dando um drible bonitaço no Rony, deixando o Rony estirado no chão mas depois o Canimar se atrapalhou, botou a bola para fora e a lateral para o Palmeiras fazer a movimentação com 13 minutos de partida. O o Palmeiras 2, Grêmio zero Fala Lucas. Só uma notícia para quem torce para o Grêmio e não gosta do momento de Matheus Henrique, Matheus Henrique que tomou amarelo, tá uh, não pode jogar o Grenal e está fora da disputa do Grenal. Matheus Henrique não joga o tão esperado Grenal do Brasileirão 2021. Olha aí, pra quem não gosta do Matheus Henrique é uma baita informação. Mas eu acho que ele já não ia jogar o Grenal, Lucas, porque ele se apresenta. Ele e o Breno já se apresentam amanhã, né? Para seleção olímpica, se eu não me engano. É, se tivesse a chance já não, não poderia. Então eu quero jeito ele não joga mesmo se fosse para é. seleção ou se não é. fosse. Vamos combinar que a torcida do Grêmio, como tu falou, não tá nem um pouco afim que o Matheus Henrique jogue o Grenal, né? Vamos combinar essa parte, né? Claro que lamentam muito o Breno, que é um excelente goleiro tem tudo até, na minha opinião, entre o Breno e o Santos e o Lucão, né, que foi com, convocado também, eu escolheria o Breno para ser o goleiro titular da seleção olímpica. Mas vamos ver o que, que o André Jardine vai escolher. Vem descendo a equipe do Palmeiras. Kahneman se antecipa ao Wesley rouba A bola sai jogando o jogador camisa 4 da equipe do, Can, do, do Grêmio Kahneman. A bola agora vai sendo movimentada na frente com o Ricardinho. Recebe a falta do Gustavo Gomes. Gustavo Gomes, que é impressionante. Como eu digo, o Pedro adora quando eu falo isso. Cada enxadada é uma minhoca ali do Gustavo Gomes. Não tem ruim para ele. Ele chega, ou ele faz a falta, ou ele atira alguém longe, né, Lucas? Exatamente, o Gustavo Gomes é um ótimo zagueiro. Um ótimo zagueiro tem uma, um grande, uma grande força aérea, tanto ofensivamente quanto defensivamente. Mas, como tu disse, quando é para é operar o, o adversário, ele consegue e muito bem. O Gustavo Gomes. Exatamente, a, o jogador passa, a bola fica. E nem sempre a bola fica, né? Às vezes não passa ninguém. Por enquanto, quem tá passando é o Douglas Costa. Empilhando o drible, um, dois já ficaram para trás. Botou pro o Léo Pereira na direita, cruzamento para dentro da área, vai subir Ferreirinha, sobe. Corta a zaga, vai sobrando ainda Diogo Barbosa na esquerda. Cruzamento para Douglas Costa. Afasta a defesa do Palmeiras. Ainda com o Matheus Henrique. A bola sobrada dentro da área para Douglas Costa. Puxou para um lado para o outro. Bateu, teve desvio. Escanteio na finalização do Douglas Costa. Mas o Douglas Costa tá querendo. Ele vai para cima, ele puxa para um lado, puxa para o outro. Tentou finalização, foi bloqueada. Escanteio pro o Grêmio, Lucas. É, o Lostal está querendo muito, é um ótimo jogador, claramente um jogador com um nível técnico muito superior aos outros do Brasil, por conta do tempo da, da bagagem que ele tem, né? Mas realmente não vem muito bem, como todo time do Grêmio, por enquanto, mas ele quer muito marcar o seu primeiro gol com a mesa do Grêmio, Pedro. Vinícius. Isso aí, Douglas Costa vai partir para cobrança. Ali o camisa 10 de perna esquerda, chuveirou dentro da área. A bola vem fechada, corta de cabeça Gustavo Gomes. Sobra com Léo Pereira, que perdeu a bola para Gustavo Scarpa, mas ficou ainda com o Diogo Barbosa. Vai botar a bola dentro da área ainda, o Diogo Barbosa. Preferiu o passe mais na frente, botou. O Ricardinho, chegou o Bob Sim, tá lá na esquerda, vai pintar cruzamento, cruzamento para dentro da área, passou pelo Rua, passou pelo Jailson não passa pelo Wesley, que não tem domínio, mas tem escanteio. Agora o Grêmio chegou, agora o Grêmio botou o Palmeiras para dentro da área, e o Wesley teve que se virar ali pra tirar o perigo, Lucas. É, o Grêmio aos poucos vem crescendo em questão ofensiva, o Bob Sim cruzou muito bem. Se não fosse o. o, o era o Gabriel Ninho que tava ali, na verdade, que tirou a bola no Isso. cabeceio. É, se não fosse ele que recebeu gol do Grêmio muito bem fez o Palmeiras por enquanto e agora o Grêmio tem o um escanteio para cobrar é pressão do Grêmio. Douglas Costa pra Léo Pereira. Cobrou curtinho. De novo no Douglas Costa. Pode chuveirar. Botou fechadinho a bola. já Jáilson tira de soco. E agora tem que cuidar com o contra-ataque do, do Palmeiras. Porque o Rony já botou a primeira a segunda. É três contra 2. Rony largou pro Rafael Veiga. Rafael Veiga agora já chega a defesa do Grêmio. O Kahneman faz o corte. Volta pro Wesley. Ainda o Wesley. Boa bola. Vai chegando a equipe do Palmeiras. Fez o domínio. Tocou mais atrás. Vai finalizar. Mas a bola se perde pela linha de fundo. Mas teve desvio. Era o Matias Vinha que Chegava por ali, bateu de fora da área, teve desvio, é escanteio para o Palmeiras. O Grêmio vai subindo, vai pressionando, mas não pode descuidar esses contra-ataques, né, Lucas? Exatamente, o Grêmio vem melhorando muito o nível o nível ofensivo da partida, consegue é, cada vez mais chutar para o gol, mas não pode esquecer que o Palmeiras tem um ótimo elenco e o, o contra-ataque deles é muito poderoso. Sofreu agora mais uma vez com o contra-ataque do Palmeiras e agora é um escanteio para a equipe do Palmeiras cobrar. Escanteira tá colocada por ali Gustavo Escarpa, camisa 14, vai chuveirar a perna esquerda, botou fechadinho, teve desvio e a bola passa na frente do gol! Por muito pouco o Luan não consegue fazer o gol. Na cobrança do Scarpa veio fechada, teve desvio no primeiro pau, a bola encobriu, o Breno, mas passou. Olha, mais passou, raspando a trave. Escapa o Grêmio de levar o terceiro lá no Allianz Parque, Lucas. Mais uma vez muito perigosa a chance do Palmeiras. Mais uma vez o Breno teve que passar por, por, por dificuldades aí no gol do Grêmio, é, e quase fez o terceiro gol do Palmeiras e agora o Grêmio aos poucos é chegando de novo no ataque do Palmeiras, Vinícius. É, vem chegando o Grêmio. O Grêmio vem chegando com o Jeromel. O Jeromel toca a bola, vai tocando com o Léo Pereira. Léo Pereira vai tentar fazer o cruzamento. O cruzamento para dentro da área. Passa por todo mundo. Vai chegando lá no Gabriel o Menino, que não quer saber de brincadeira. Dá um bico pra fora, bota a bola pra lateral, pra lateral pro Grêmio fazer a movimentação. 18 minutos de partida. Dois para o Palmeiras, zero para o Grêmio. Lembrando que aos 35 do segundo tempo você já pode votar no Boleiro Treinado. Ajuda a gente a escolher o Boleiro treinado da partida pra arroba Boleiro Treinado. Quem é que foi o destaque da partida? Se foi do Palmeiras, se foi do Grêmio. Tem jogo ainda para acontecer tudo, pode acontecer no futebol. A bola agora é com o Juan. Juan na intermediária botou para Douglas Costa, Douglas Costa toca no Léo Pereira, Léo Pereira sem olhar, tocou no rua, tá na boa, zagueirão para fazer o cruzamento, pode pintar cruzamento no segundo pau, passa por todo mundo, chega no Bob Sim, Bob Sim domina, toca atrás para Diogo Barbosa, Diogo Barbosa devolve no Bob Sim, Bob Sim ainda prende a bola, passa o pé em cima dela, toca mais atrás com o Matheus Henrique, Matheus Henrique faz o domínio, botou boa bola para Douglas Costa, Douglas Costa para Léo Pereira, Léo Pereira vai cruzar, cruzamento em profundidade, a bola... Passa por todo mundo, Ferreira ainda conseguiu pegar, mas saiu com bola e tudo. É tiro de meta para o Palmeiras cobrado. Goleirão Jailson, camisa 42. Vai fazer a movimentação. Mas o Grêmio vem chegando, né, Lucas? Aos pouquinhos vem chegando. Aos pouquinhos vem chegando o Grêmio, mais uma bela jogada. O Juan, que é o zagueiro que entrou agora no time do Grêmio, é conhecido por ser muito rápido, né? Ele tem uma velocidade muito muito grande. Até no Gaúchão, que foi onde ele teve, foi meio que descoberto aos, aos torcedores. Tem até mais informações que seria sondagem de times de fora querendo ele, do Torino, como que não, não, nada se concretizou, mas realmente ele é muito rápido, um ótimo zagueiro, teve ali a chance de cruzar, a boss perdeu, e agora vai ter uma mudança no time do Palmeiras, Pedro, sai Wesley, camisa 11, e entra o Breno Lopes, camisa 19. Então tá aí, saindo o Wesley, camisa 11, entrando o Breno Lopes, uh, ele que... Foi autor do gol do título da Libertadores, né? Do bicampeonato da Libertadores do Palmeiras, o Breno Lopes, o herói improvável daquela decisão contra o Santos no Maracanã. E agora vem sendo o Léo Pereira ali, acaba sendo marcado o bandeirinha da partida. Diz que o último toque foi do Léo Pereira e a bola está na linha, o, na linha lateral é a lateral que Matias Vinha vai fazer a movimentação. 20 minutos de partida, Palmeiras 2, Grêmio Zero, você está na Neo Esportes Rádio. Informação e diversão é na Neo Esportes Rádio. Lateral cobrado pelo Palmeiras. Victor Bob Sim. Tocando a bola para. O Léo Pereira. O Léo Pereira acabou acertando ali o peito do Matiazinha. Fica caído do lateral esquerdo palmeirense. Mas o jogo segue. A bola agora é errada. Chegou no Douglas Costa, tocou na frente para Ricardinho. Ricardinho vai fazer o cruzamento. A bola dentro da área. Zé Rafael. Sai, tem dificuldade, mas consegue limpar o lance e fazer a jogada. E sai jogando corte dentro da área. Bem demais ali. O Gabriel Menino. Lançamento pro Breno Lopes. Na primeira do garoto. O Breno Lopes vai para cima do Cânema. Pra lá, para cá, pedalou. Botou para cima do Cânema. Cruzamento. Corta, vitória. Bob Sim corta Bob Sim, bota a bola pra lateral, ia chegando o Palmeiras de novo, mas teve corte ali, a lateral pro Palmeiras, hein, Lucas? Mais uma vez, o Palmeiras chegando muito forte. Bob Sim conseguiu fazer o corte, foi crucial, porque a bola ia ficar ali com o atacante do Palmeiras e muito bem na, na, na contenção, Bob Sim. E Vinícius Sala traz a informação. Eu ia te trazer antes a informação que o esporte abriu o placar, mas o Fortaleza já empatou. É O esporte abriu o placar com o Marcão mas agora há pouco o não desculpa o Atlético Goianiense empatou o jogo já estraga quem fez o gol Vinícius Ok então, aí o Sport abrindo para cá contra o Atlético Goianiense que, que é uma das surpresas também do, do campeonato né? derrotou domingo o Grêmio né num, num belo gol uma jogada concida pelo Dudu não. enfim uh, movimentação de bola lá no campo Defensivo do Palmeiras, a bola vai subindo com o Ricardinho. Ricardinho perde a bola para Luan. Luan faz o domínio, toca a bola mais atrás com o Gustavo Gomes. Ricardinho vai desesperado até em cima do Jailson, que o mesmo despacha de pé direito para a frente. Jeromel tem dificuldade para dominar? Não. Só esperou o kick da bola, ajeitou a bola, tranquilo, tranquilo, fez o domínio. Bob sim, tocou a bola no Caneman. Caneman faz o domínio, vai tentando passar. Acho que vai parar o jogo porque tem dois jogadores caídos. Uh, Lucas, um é o, o Juan tá agachado e tem outro jogador caído que é o Roni. O Rony tá caído ali no gramado. Confesso que não vi o que, que foi. Acho que talvez quando ele correu, acho que deu um, algum estiramento ali. Acho que parece que é isso, né, Lucas? É, pode ser isso porque agora eu, tô, eu revi o lance e ele caiu sozinho. Realmente foi, alguma, foi um lance sozinho e sente bastante o Rony. Não treu porque ele fazer cera, né? Pra ele amarrar o jogo, até porque o Grêmio tá. Tá refém do Palmeiras, então realmente parece, parece que sentiu bastante o Rony ali. É e só para trazer a informação que que eu, que eu, que eu deixei na, na mão: é o gol do do Goiânia. Se foi, Olha, mas nem aqui aparece. Eu já, eu já te digo a, a informação: eu, o... eu, eu vou te ajudar. Eu vou te ajudar porque já tá no teu segundo jogo seguido. Isso é, é. normal. Acontece. A gente já não sabe. maneira, né? daqui a pouco, quem fez o gol foi o Grilish. né? Enfim, acontece. Quem fez o gol do esporte foi o Marcão. Marcão Silva, que marcou o gol do esporte contra a equipe do atlético Goianiense 1 1x0 o esporte contra o Dragão. Sim, mas, Vinícius, na verdade, o que o IT traz a informação é o gol de empate do atlético né? O, ah, mas, né? mas aí o... o pessoal também não ajuda, né? É, é um o gol, gol do... Atrás do outro, aí, é eu... aí, aí, aí complica. Mas o gol do atlético aconteceu do agora há pouco. Gol de empate do Arthur Gomes. Finalmente consegui achar o... quem fez o gol do atlético goianiense e empatou agora há pouco contra o esporte, que abriu o placar com o Marcão Silva. Então tá aí, então um a um atlético goianiense e esporte. A bola jogada em profundidade ali, acho que o Rony não vai ter condições. É, já tá o Davidson em campo, né, Lucas? Exatamente, sai Rony, camisa 7 e entra o conhecido pelos palmeirenses Day Day, camisa 16 no jogo de hoje. Davidson, que fez um gol contra o Internacional, agora tá em campo ali, muita disposição, muita entrega e às vezes pouco futebol. E também uma, ele tem uma. Coisa que, que me chama muito a atenção, Davidson, é a interpretação dos lances que ele tem. Ele vive o lance com uma intensidade assim que, que parece teatro. É né? um troço impressionante. Mas vamos lá. Vamos lá com o Davidson. Por enquanto, a volta tá com o Ferreirinha. Ferreirinha pedalou para cima do Zé Rafael, deixou o Zé Rafael para trás. Ainda Ferreirinha, boa a bola, vai conduzindo e recebe a falta. Falta cometida pelo Zé Rafael. Ferreirinha tem pressa, bateu rápido para o Matheus Henrique, botou dentro da área, corta de cabeça. Ah, bem colocado o Matias Vinha. E agora entrega para o Zé Rafael. Uh, o Rafael Veiga. De perna esquerda, atravessa o campo inteiro no lançamento primoroso para Breno Lopes. Breno Lopes dá uma segurada, toca mais atrás com o Gustavo Scarpa. Gustavo Scarpa faz o domínio ainda na intermediária de ataque. Toca no Danilo. Danilo de perna esquerda faz a bola chegar. Até onde está colocado o Gabriel Menino. De perna à direita, chuveiro explode nas costas do Matheus Henrique. Se perde em lateral, é lateral para cobrar a equipe do. Palmeiras pelo lado direito de ataque. A bola jogando jogando aqui. Ah, olha, a Janaína Ramos mandou uma mensagem agora, comentou aqui na nossa transmissão, que o Filipão vai ter trabalho. Olha, concordo com a Janaína, porque realmente vai ter trabalho o glorioso Luiz Felipe Scolari. Agora vem chegando a equipe do Palmeiras, o chute do, Zé, do Rafael Veiga e a bola se pega. O Zé Rafael. Zé Rafael, que estava por ali, fez a tabela com o Rafael Veiga, chutou. Passou perto, mas foi para fora. Se escapou o Grêmio de novo, hein, Lucas? É, escapou tomar o terceiro gol, Vinícius. E o Grêmio, depois da, do, do intervalo, né? Com as mudanças, agora joga num 3-5-2. É, a gente pode dizer assim no, no jogo de hoje. E até para quem é pra quem mais joga, joga nos jogos online, é muito conhecido por, pelo Futebol Manager, né? Um jogo de futebol aí que vem é, conhecer essa formação por, que, por melhorar no segundo tempo. E assim, na vida real, também às vezes me ajuda, né? O Grêmio melhorou. Depois dessa formação, dessa formação nova, o Grêmio vem com Cânia, Manjeromel e Juana na defesa, cinco no meio dois no ataque. O Grêmio joga melhor que o primeiro tempo, mas eu assim, muito abaixo do que o Palmeiras. Isso, vem chegando agora com o Diogo Barbosa. O Ala pelo lado esquerdo, tocou, fez tabelinha ali com o Ferreirinha, ah, ainda Diogo Barbosa devolveu no Ferreirinha, Ferreirinha vai encarar a marcação. Diogo Barbosa já fez a jogada de ultrapassagem, devolve no Matheus Henrique. Matheus Henrique colocado ali na intermediária, botou mais atrás a bola com o Juan, Juan faz o domínio, toca a bola até onde está colocado o Léo Pereira, perde a bola, Juan tenta chegar na marcação, chega firme e ainda, acaba ganhando o lateral, é lateral para a equipe do Grêmio, Fazer a movimentação com Rua, camisa 44, zagueiro pelo lado direito. Tem o Bob Sim por ali, tem também o Douglas Costa, a bola é pro Douglas Costa, Douglas Costa faz o domínio, toca de novo no Rua, colocado próximo à linha lateral no lado direito de ataque. Victor Bob Sim vai tentando movimentar, vai para vai pro meio, traz a bola, até onde está o Ferreirinha. Ferreirinha faz o domínio, vai tentar passar pelo Danilo. Ele toca, prefere tocar pro Diogo Barbosa, Diogo Barbosa fica sem opção, agora toca no Victor Bob Sim, marcado, cercado por quatro jogadores, caiu o Diogo Barbosa, Ferreirinha tá com ela, faz o domínio, toca a bola atrás. Com o Matheus Henrique botou em profundidade boa bola pro Douglas Costa, tentativa de conexão com o Douglas Costa, a bola acaba saindo em tiro de meta, o Douglas Costa aplaude, dá uma moral pro Matheus Henrique, mas o negócio é que tá 2x0 pro Palmeiras e a bola tá fora do campo. É tiro de meta pro Palmeiras fazer a movimentação, Lucas. É isso mesmo, Vinícius. E agora trazer uma informação aqui até um pouco é, preocupante o time do Grêmio, uma informação que deu o André Hernandes do Sport TV: é, que o Rafinha e o Diego Souza, né? Que são duas. Até referências para o Grêmio, até para os jovens, né? O Wanderson tem uma referência muito boa, o Rafinha, o Ricardinho, uma grande referência, o Diego Souza, mas os dois fizeram uma, tiveram uma atitude não muito legal. É, ambos, depois da substituição, nem voltaram para o campo, foram direto do vestiário e nem no banco de reserva estão os dois. Então, depois da substituição, foram para o vestiário, devem estar já se arrumando para ir embora. Então, realmente, uma atitude muito. É uma atitude estranha para os jogadores que são conhecidos por, ter, por serem experientes, né? Então, uma atitude não muito legal dos jogadores do Grêmio estranha o que acabou acontecendo aí com o Rafinha e o Diego Souza, que são mais, os mais velhos né, do, do time, tem que dar exemplo, né Lucas então Exatamente. fica bem, bem complicado, na hora agora eu vou, vou, vou ter que né, vou cornetear, não, não, não sem clubismo, mas vou ter que cornetear na hora de tocar banjo e fazer verso na comemoração, tá todo mundo junto agora na hora de dar apoio pros guri pra jogar o segundo tempo, pra tentar virar o pessoal se esconde, aí não dá, né Lucas Aí não dá, tem que ser parceiro na vitória e parceiro na derrota. E na verdade, no jogo de hoje, na derrota, não foram muito legais essa, essa atitude do Rafa e do Diego Souza mesmo. E Vinícius, Jean-Pierre aquecendo. Olha aí, Jean-Pierre aquecendo. Vamos ver aí daqui a pouquinho, quem sabe Jean-Pierre camisa 88 vai pintar na equipe do Grêmio. Vai ser a, a novidade aí no, na equipe tricolor para tentar, tentar empatar a partida, tentar descontar, tentar fazer. Vamos combinar que tentar do jeito que começou. O, o, o primeiro tempo, Lucas, é para fazer uma partida digna, né? Pelo menos manter a dignidade, né, Lucas? Porque do jeito que tava o negócio, olha, tava ficando feia a situação. Exatamente. Então, acho que a, a coisa que o Grêmio pode tentar agora é realmente é, fazer uma partida ao menos boa, né, Tentar elevar o nível do primeiro tempo, o que já aconteceu na minha visão, mas talvez fazer um gol de honra ali, porque realmente com o nível da partida até então... É difícil de imaginar o Grêmio virando ou até empatando esse jogo, mas vamos ver as alterações a fazer o Thiago Gomes e isso vai resultar diretamente na partida enquanto o Palmeiras troca a paz de um jeito sensacional. É isso aí. E vem agora o Breno Lopes. Depois de um belo lançamento do Davidson, a bola jogada na entrada da área, corta Victor Bobicin. A bola chega até o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa toca no Ferreirinha. Ferreirinha marcado por dois, tenta passar pela marcação. Acaba perdendo a bola para o Gustavo Scarpa. Gira para um lado, para o outro. Gustavo Scarpa larga no Breno Lopes. Breno Lopes para Gabriel Menino. Gabriel Menino ajeita, tranquiliza o jogo com o Danilo. Danilo vai fazendo movimentação, camisa 28 da equipe do Palmeiras. Fazendo a bola chegar até onde está colocado o Zé Rafael. Que toca no Rafael Veiga, Rafael Veiga para Matias Vinha, e assim vai trocando passes. A equipe do Palmeiras vai deixando o tempo passar. Já temos 30 minutos do segundo tempo. Palmeiras 2, Grêmio 0. Você está na Néo acompanhando o Grêmio, o Grêmio que é a lanterna do Brasileirão, último colocado na tabela de classificação com apenas dois pontos, sem nenhuma vitória no Campeonato Brasileiro. E o Luan vai trocando passes, tocando na direita. Boa bola para o Gabriel Menino, para Breno Lopes. Breno Lopes vai se projetando na frente, devolve no Gabriel Menino. Tem colocado o Danilo, ele prefere mais na frente para o Gustavo Esca... Scarpa, boa, a bola tá na direita ali. O Gustavo Scarpa se atrapalhou, trouxe a perna esquerda, que é a boa. Ainda Gustavo Scarpa marcado pelo Jeromel, Volta todo o jogo lá no círculo central, até onde tá o Gustavo Gomes. Botou a bola, Cânema, toca de cabeça, volta no Zé Rafael. Zé Rafael tocou a bola para o mas foi empurrado. Foi empurrado ali, o Zé Rafael tá marcada a falta, a falta pro Palmeiras, Lucas. Exatamente, falta bem marcado. Palmeiras realmente foi falta do Douglas Costa em cima do Zé Rafael. Vinícius, assim que tiver um tempinho, eu posso já te passar a escalação do Inter. Olha aí, vamos lá então. O Jean Pierre está pronto para entrar. Já que o Jean Pierre tá ali na beira do gramado, passa a escalação do Inter. Vamos lá, rapidinho então. 42, Daniel é o goleiro, 22, Bruno Mendes, 41, Pedro Henrique, 14, Lucas Ribeiro e 23, Paulo Vitor. Fecham os quatro defensivos. Camisa 13, Rodrigo Dourado, 30, Johnny, 47, Caio Vidal, 27, Maurício, 88, Patrick e onze e Yuri Alberto são os relacionados para o jogo como titular para o jogo comandado por Diego Aguirre para o time de hoje do Inter e agora tem aí como, como tu gosta de falar um open bar de substituições é primeiro quando o GPR né saiu o GPR para entrar do Vitor desculpa entrou o GPR para entrar do Vitor Bob Sim e ali agora no Palmeiras está ali o Mike camisa 12, e o Patrick de Paula me parece também aquecendo Sim. quem vai sair é o Gabriel Menino para entrar do Patrick de Paula, do Mike desculpa e vamos ver quem vai sair para a entrada do, do Patrick de Paula. É o Scarpa. Scarpa vai sair para a entrada do Patrick que de Paula. O Scarpa não quer sair, mas é ele <laughs> vai sair. Ele não está querendo. É. Mas, é. Mas, é, é e tá, olha, agora a gente está recebendo a imagem aqui que ele estava dizendo para o Abel Ferreira que ele estava bem e tal, mas Sim. não quis saber. Foi lá e sacou. É. Então, o Patrick de Paula no lugar do Gustavo Scarpa. É isso, né, Lucas? exatamente isso e ele não, não aparentemente não gostou muito da saída mas não estava jogando muito bem para Patente Paulo vai ser uma boa um bom jogador para entrada no time do Palmeiras é, o, na verdade a troca ali do, do Patrick de Paula pelo Gustavo Scarpa, ele dá uma, vai dar mais uma trancada ali na equipe do, do, do Grêmio, né? Ele vai tentar, sabe que o Grêmio tá crescendo, o Grêmio no final do jogo vai tende a crescer, ele vai tentar dar uma segurada melhor ali na marcação no meio campo. E por enquanto o Ricardinho, botou pra cima do Mike, vai entrando o Ricardinho, chega Rafael Veiga pra fazer o corte. Bem demais ali o Rafael Veiga pra cortar e... O, o Lucas, eu acho que não passaram para nós, mas o Pitbull tá em campo. o Felipe Melo tá por ali também. Exatamente, não apareceu nem na, na TV e nem no meu site de estatísticas, mas Felipe Melo entrou. Eu já te trago para quem saiu para entrar dele, Vinícius. Não, beleza. Porque nem, eu acho que nem ele sabe quem saiu para ele entrar. <laughs> o Matheus Henrique vai arriscar de longe, mandou para fora. Tiro de meta para a equipe do Palmeiras cobrar. A gente vai ver que no lugar de quem não apareceu lugar nenhum aqui. O Felipe Melo tem que ver se não estão com 12 ali. O Palmeiras vou fazer uma recontagem ali, porque realmente eu não vi no lugar de quem que o Felipe Melo entrou. Eu até tô procurando o Danilo, que né, volante por volante, né? Talvez o Danilo, mas eu não confesso que não vi se o Danilo entrou. E daqui a pouquinho vai, ah, mas o Open Bar de substituição não, o Danilo tá em campo. Openbar, o substituição tá forte, porque agora vai entrar o Alisson também na equipe do Grêmio. Vamos ver quem é que vai sair. Por enquanto, o Jailson vai bater o tiro de meta. Bate o tiro de meta, Jailson bota a bola lá na frente, buscando o Breno Lopes. De cabeça tocou pro Danilo, que não saiu e tá entrando dentro da área. Danilo fez o drible. Pode tocar a bola na frente. A chance ainda, Rafael Veiga, pode pintar o gol, bateu na trave! Na trave! Escapa o Grêmio de novo, a bola sobrou, limpa, limpa, limpa! O Rafael Veiga ele bateu de pé na canhota, explodiu na trave e foi para fora. O Grêmio escapou de mais uma, Lucas escapou de mais uma. Mais uma vez, muito forte Rafael Veiga na finalização. E Vinícius, olha, nem no perfil do Grêmio mostra o Felipe Melo uh, entrando, só diz apenas as duas substituições. Muito estranho que aconteceu aqui. Ninguém sabe quem que saiu para lugar do Felipe Melo. Exatamente, eu vou tentar achar. Pelos jogadores em campo, aqui no lugar de quem que o Felipe Melo. Se a audiência sabe quem, em ah, lugar de quem que o Felipe Achei, Melo, avisa a gente. Porque... Achei achou? Achou? Então Achei. achou. Finalmente, finalmente. Entra Felipe Melo para a entrada de Zé Rafael. Zé Rafael, é verdade, o Rui não estava mais em campo ali. Então saiu então Zé Rafael para a entrada de Felipe Melo. O Pitbull está em campo. Tá, né, pessoal? Chegou, né? Chegou agora, entrou o Alisson também agora no time. Acabou substituindo ninguém, mas vai substituir ninguém. Agora todo mundo já fez as 5. 10 substituição também é complicado, né, Lucas? É, daí fica complicado. Já teve as 10 substituições, agora ninguém mais troca, faltando 10 minutos para acabar o, o tempo regulamentar. É isso aí. Se falta 10 minutos para acabar o tempo regulamentar, então já dá para voltar no boleiro, treinado da partida. Quem é que se destacou na partida de hoje entre Palmeiras e Grêmio? Vota aí entre, nesse jogo de 2 a 0 até o momento entre Palmeiras e Grêmio, quem é que se destacou na partida? Quem é que leva o prêmio? boleiro treinado vai ganhar a arte. Vai estar lá no Instagram, no Facebook da Neo Esportesádio. Quem foi o boleiro treinado da partida? Por enquanto, o Mike, que a recém entrou, provavelmente não vai ser ele que vai ganhar o boleiro treinado, tá com a bola dominada lá no lado direito, recuando até o Jailson. Jailson faz o domínio, toca a bola no Gustavo Gomes, capitão da equipe, o Paraguai e Gustavo Gomes. na direita, vai conduzindo a bola, chama o Grêmio para o campo. De defesa o Palmeiras, a bola sendo movimentada com o Danilo. Danilo toca a bola na direita com o Mike. Mike vai progredindo, tocando a bola no Breno Lopes. Breno Lopes, próximo ali lateral, tenta fazer o domínio, consegue fazer a passagem, tocando a bola no Felipe Melo. Felipe Melo com a camisa para dentro do calção, o calção lá na barriga. O Felipe Melo, no seu estilo, fazendo a movimentação. A bola chegando no Patrick de Paula. Se antecipa o Juan, bem ali no bote, o zagueirão da equipe tricolor fazendo o domínio, já tocando no. Douglas Costa que toca pro Alisson que agora toca no Léo Pereira, Léo Pereira agora tá lá pelo lado esquerdo de ataque, tem o Ferreirinha por ali ainda Léo Pereira, botou a bola tocou mais atrás para Alisson, Alisson faz o domínio, tem Jean-Pierre próximo ainda Alisson tocou de novo atrás para Juan, Juan na intermediária botou boa a bola pro Alisson em profundidade, chega no carrinho Felipe Melo, chega na boa e corta a jogada com Matias Vinha, Matias Vinha toca a bola no Rafael Veiga, Rafael Veiga pisa na bola Toca a bola no Patrick de pau, Patrick de para Rafael Veiga, Rafael Veiga para Matias Vinha. Vai trocando passes, vai progredindo a equipe do Palmeiras. Mas agora acaba errando o passe o Matias Vinha e sobe a para Pedro Jeromel fazer o domínio e trocar, trocar passes ali com o Juan. Juan, Jean-Pierre, Jean-Pierre Ferreirinha passou pela marcação do Luan. Ainda Ferreirinha tocou na frente para Alisson. Alisson para Ricardinho se livrou da marcação, bateu para o gol e a bola passa. Pra, para a linha de fundo é tiro de meta para o Palmeiras, mas vem tentando chegar a equipe do Grêmio ali, hein, Lucas? Vem tentando chegar agora com essas mudanças. É, fez o que pôde o Thiago Gomes nas mudanças, mas realmente o Grêmio aparenta não fazer grande diferença em questão de ataque. Ataca mais, mas como sempre, sem muita precisão nas finalizações. E o Grêmio vem com mais uma derrota nesse campeonato. Só para trazer informação, Vinícius, caso é muito difícil o Grêmio empatar, né? vamos, vamos combinar. Então já podemos dar informação. O Grêmio tem dois pontos em 26 possíveis. Realmente um péssimo começo, tanto que é o pior da história dos pontos corridos do Grêmio. Desculpa, 27 pontos possíveis. É complicado. Complicada a situação. A gente já tem até voto no goleiro treinado aqui. Daqui a pouquinho a gente já vai passar. Vou deixar o voto do goleiro treinado aqui para o final. Vamos só, enquanto o Gustavo Gomes está trocando um passe lá atrás. Vamos mandar um. Um boa noite aqui para a Lisete Rosa, a minha sogra aqui prestigiando, então um beijo para a dona Lisete, mundialmente conhecida como dona Teca, então é um beijo para ela, né, a mãe da minha noiva, beijão e está acompanhando a gente. Vem chegando agora o Palmeiras, pelo meio vai finalizar o chute para o gol e passa a bola, chegada boa do Breno Lopes ali, a bola passa à esquerda do Breno, mas a finalização foi forte ali, em Lucas? Foi forte, quase gol. Podemos até dizer que foi, foi rente à trave. Breno Lopes, que é muito habilidoso, ex-jogador do Juventude, que agora está no Palmeiras, muito bom jogador. Mas bota a bola para fora e o Grêmio agora tem a posse de bola. Breno Lopes está de novo com a bola, agora no campo defensivo, tocando para o Felipe Melo. Felipe Melo erra é o passe, tentou o corte ali. O Douglas Costa não conseguiu ficar. A bola volta para o. Felipe Melo, Felipe Melo tocando a bola para Rafael Veiga. Rafael Veiga tocando a bola ainda colocada ali pelo meio, tocando no Pateque de Paula. Pateque de Paula se atrapalha, consegue progredir, deixa para trás o Douglas Costa, abriu na esquerda, faz o corte Juan. Olha, o Lucas, bem demais o Juan, hein? Entrou bem ali, bem na interceptação, Sim. conseguindo fazer passes em profundidade. Entrou bem ali, é uma alternativa, hein, Lucas. Veio muito bem, o Hulk que nos últimos tempos estava lesionado, não podia jogar, mas para mim é um super reserva do Grêmio também, Eu gosto muito do e o jogo dele, é um zagueiro é, do estilo de do Kahneman, só que com muita mais velocidade que ele, então realmente um ótimo jogador e entrou muito bem no time do Grêmio, um... acho que em substituições foi a melhor substituição que o Grêmio fez por enquanto. Exatamente. Boa análise aí do Lucas. Por enquanto vem Ferreirinha encarando a marcação do Bruno Lopes, botou para dentro da área corta, Luan bem colocado. A bola volta no Caneva, Caneva faz o domínio, toca no Jean Pierre, Jean Pierre devolve a bola no Caneva, Caneva no Ferreirinha. Ferreirinha vai encarar a marcação para lá, para cá, pedalou, foi para cima, tocou no Jean Pierre, Tá na posição de finalização, bateu Jean Pierre, e a bola passa, passa à esquerda do gol, mas agora Jean Pierre, sendo Jean Pierre, foi lá, finalizou, chamou a responsabilidade e botou a bola à esquerda do gol do Jailson. Mas assustou, hein, Lucas? É, a gente, os jogadores do Grêmio esperam muito do, do GPR, até porque ele é um dos jogadores mais é, promissores do futebol brasileiro. Não usa muito, a gente até vê que ele, normalmente fica questionando se ele realmente jogou tudo que pode, né? Mas o GPR é muito habilidoso mesmo, não jogando tudo que pode. Fez uma finalização ali foi para fora, mas vem bem também uma boa submissão do Grêmio. E Vinícius, muita gente nas redes sociais reclamando de uma alteração, porque no começo do, do ano prometeram usar mais a base do Grêmio, né? mas a gente vê agora o Alisson que está com muito pouco ritmo de jogo entrando, tendo o Léo Chuto no banco, né? Então realmente é uma troca meio polêmica, né? Mas já é efetuada, não tem o que fazer, a Alisson já está em campo. Exatamente, né? O Léo Chuto que tem um gol no Grenal, um golaço no Grenal, né? É um jogador interessante, jogador rápido, de boa finalização, mas foi preterido hoje foi pela entrada do Alisson. O Alisson, que quando saiu do time, alguns dizem que o time do Grêmio se arrumou, mas enfim, o Grêmio tem vários problemas, não é apenas uma peça, o outro Grêmio tem vários problemas, né, e aí eu já vou até introduzir aqui o um comentário da Janaína Ramos, que ela botou assim, ó, pensa num técnico corajoso, assumir esse time nesse momento, às vésperas de um Grenal, olha, tem peito. Bem estilo Filipão, né, Lucas? Exatamente, até uma, uma informação que vinham dizendo antes de se confirmar Avento Felipão é que talvez o Grêmio trouxesse o Renato é, na véspera de Grenal. Não trouxe o Renato, mas trouxe o Felipão. E como a minha gloriosa mãe disse, eu concordo 100% com ela. É muito corajoso a parte dele mesmo. Até porque se perder, começa muito mal já. Porque perder Grenal pra, uh, sempre é muito ruim. Mas também imagina se o Felipão ganha o primeiro jogo em Grenal. E esse aí também é um começo sensacional. Acho que é isso que o Grêmio quer. Porque se perder vai só continuar o que está acontecendo. Mas se ganhar na né, estreia, num Grenal, realmente ia mudar muito é, o, o vestiário do Grêmio. Acho que ia dar uma, ia melhorar muito o time do Grêmio. Mas para isso tem que ganhar, né, Vinícius? O que está muito difícil para o Grêmio nesses últimos tempos. É, vai ter, vai ter ali é, quinta, sexta e sábado para quinta e sexta, né, para conversar. Vai ser mais na conversa do que no treino. Mas, enfim, né? O, o Filipão a gente não duvida de nada, já campeão do mundo com a seleção, muitos títulos, né? A, tem tem know-how aí, tem experiência, tem, tem peito, como disse a dona Janaína Ramos aí, para poder assumir o Grêmio e tentar transformar a temporada tricolor. Lembrando que o Grêmio ainda tem Copa do Brasil e Copa Sul-Americana, né? Então, quem sabe aí fugir do rebaixamento e botar uma taça no armário, esquece tudo que está acontecendo agora, né, Lucas? Sim, até porque, Vinícius, o Grêmio, depois do jogo do, do Inter, que é um jogo muito perigoso por todas as circunstâncias, tem o jogo de contra a LDU. Então, assim, é até meio complicado para o Grêmio, porque aparentemente ele vai deixar de mão, de lado, a Copa do Brasil e a Sul-Americana para brigar contra o rebaixamento, que é o que todo mundo espera, né? O que é muito triste, porque o Grêmio já está nas oitavas de Sul-Americana, com grande chance de ganhar a Sul-Americana, e também nas oitavas é, da Copa do Brasil. Então, realmente, é, é, tipo, nas quartas da Copa do Brasil. Então, realmente é bem difícil a situação do Grêmio hoje no Brasileirão e na temporada atual. Exatamente. Vem agora o Palmeiras descendo com o Felipe Melo. Felipe Melo na intermediária de 3D. Bela abertura lá no Breno Lopes. Breno Lopes próximo na linha lateral no lado direito de ataque. Vai tentando chegar. Breno Lopes tocando a bola, devolvendo no Felipe Melo. Felipe Melo toca a bola no Danilo. Danilo mais, mais à frente. Agora o jogador, camisa 28, tentou atravessar a bola. A bola acabou ficando nos pés do Alisson. O Alisson vai tentando fazer a movimentação. O Alisson toca a bola mais atrás, até onde está colocado o Breno. O Breno faz o domínio, toca a bola no Mateuzinho o Mateuzinho vai tentar sair jogando, consegue tocar no Jean Pierre. Jean -Pierre vai tentar botou a bola na esquerda pro Ferreirinha, mas foi forte demais. Ali faltou perna pro Ferreirinha. A bola está na linha lateral. É lateral para a equipe do Palmeiras fazer a movimentação neste momento do neste momento da partida quando já temos 44 minutos e 35 de partida. Fala Lucas. Só uma informação, já que tu começou a falar do Filipão, né? Falou que ganha a Copa do Mundo, que é um ótimo técnico. Só uma, uma informação muito curiosa: o Filipão tá no top 10 dos treinadores com mais títulos da história do futebol. Ele é o sexto treinador com mais títulos da história do futebol, com 27 títulos. Olha aí, hein? Bela informação sobre o, sobre o Filipão. No momento aqui, eu até dei uma titubeada aqui, porque eu, eu vi o árbitro correndo e o Davidson Petr dissidendo. <laughs> É, já fechou, fechou o tempo. E realmente, o Davidson deu um bico ali na bola depois da, da falta, quis bater rápido. Desnecessário, mas coisas de Davidson ali, acabou chutando a bola, o Kahneman e todo mundo que estava perto ali, né, Lucas? Exatamente, chutou todo mundo e ainda depois reclamou beijo de do Davidson, né? Até na última partida do Inter e Palmeiras, eu comentei contigo que o Davidson tem uma peculiaridade que a gente não consegue saber quando ele quebrou a perna ou quando ele está simulando, porque é a mesma reação bem peculiar isso do Davidson, Vinícius. Exatamente, perfeito Lucas. Agora vem o Grêmio. Ali vamos ter mais três minutos. É isso, né, Lucas? Exatamente, três minutos. só para dar outra informação: o Flamengo diminuiu 2 a 1 com o William Arão. Quase terminando o jogo por lá também. Vinícius. É, quase terminando aí, Atlético Mineiro ganhando do Flamengo, 2x1 pro Galo Mineiro em cima do Flamengo vai tá complicado, tá competitiva a vida do Rogério Ceni lá no, no Mengão a bola agora vai chegando no Douglas Costa vai encarar a marcação do Matias Vinha ele prende a bola, perna esquerda, consegue fazer um drible curtinho, tocou no Juan Juan, próxima linha lateral, toca no Matheus Henrique Matheus Henrique, toca pro Alisson na intermediária de ataque, Alisson deixou pro Douglas Costa vem vindo o Douglas Costa, passou por um, por dois não, passa pelo Felipe Melo pelo Felipe Melo não Aí a bola já chega no Rafael Veiga, tá parado e o próprio Felipe Melo não foi falta, foi na bola e ele mesmo disse: não, não, não bota a bola pra fora ali, deixa ele ser atendido, que tá tudo, é tudo nosso, tá tudo em casa, né, Lucas? Exatamente, o, o Felipe Melo ele pega pesado às vezes, né, e até ele sabe quando pega pesado demais, viu que esse lance foi um pouquinho forte demais do Douglas Costa e pediu para ele ser atendido. É, e só uma outra informação aqui no time do Grêmio: a gente tava falando do Juan, né, que é um ótimo zagueiro de base. Junto com o outro, o Rodrigues, né, que também se destacou bastante esse ano e ano passado no time do Grêmio. Mas a informação é que o Rodrigues está de saída do Grêmio, pois está é, negociando com o Midtjylland da Dinamarca. Ah, não pode. Midtjylland da Dinamarca. Alô, Pedro Elias. O Rodrigues está indo jogar no Midtjylland, Pedro Elias. O depois eu vou te contar a história do, do Midtjylland <laughs> que a gente adotou na Champions League do Midtjylland da Dinamarca. É sensa... Isso é surreal. Uh, a bola agora com o Léo Pereira do lado esquerdo, vai fazer o cruzamento para lá, para cá, deixou o Mike deitado, cruzamento para dentro da área, corta de cabeça de Everson. a bola vai chegando na esquerda para o Matias Vinha, evitou a saída, não, saiu com o e tudo, é lateral para a, equipe do, para a equipe do Grêmio fazer a movimentação, não, a história, eu vou contar a história rapidinho aqui, está acabando o jogo, mas é assim, Lucas, a gente estava transmitindo os jogos da... Da Champions League, e aí eu tinha o Mitchell no grupo do Liverpool, porque tinha um jogo que era do Mitchell e Livre, pra gente, ah, vamos fazer não sei o quê, aí a gente acabou optando por fazer outro jogo, mas uh, a gente gostou do nome, gostou do time, gostou da Dinamarca, enfim, adotamos o Mitchell e agora com o Rodrigues provavelmente vai pintar um jogo do Michelin lá aí na, na Sports Rádio. Agora teve um pedido de pênalti num chute do Ferreirinha, foi tirar com a cabeça, acabou pegando na mão, pega na mão realmente do Felipe Melo, o hábito da partida tá ali esperando, vai para ver se vai rolar ou não um pênalti, tá escutando, diz que, que não ali vai, vamos ver o que ele vai marcar não sei se vai marcar, apenas o lateral, bota ali, manda o Rua bater o lateral, o lateral vai ser cobrado, vai ser movimentada a bola, não foi pênalti o Matheus Henrique, toca ali a bola e... ah! pita o árbitro, fim de papo no... Allianz Parque, 2 para o Palmeiras, gols de Rafael Veiga e Gabriel Menino, zero para o Grêmio. O Grêmio perde mais um. O Grêmio continua na lanterna. Complicadíssima a situação do Grêmio. Lucas, conta para nós aí o que aconteceu nesse jogo. Então, mais um jogo que o Grêmio já, aquilo que apresenta desde a primeira rodada brasileira, um, um jogo onde a defesa entrou apagada, então a gente teve um gol com 15 segundos de jogo, né, 14, 16 segundos aí por aí. É, o meio do Grêmio não funcionou com o Matheus Henrique e o Victor Bob Sim, para mim nenhum dos dois foram o que a gente esperava, é, foi, realmente foi uma partida muito ruim no meio da defesa, o, o time inteiro do Grêmio entrou apagado, eu acho que grande parte dessa displicência do time do Grêmio se dá ao nervosismo, né, ao, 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 ao atual momento do Grêmio, que é muito nervoso, o, cada jogo a gente, o Grêmio entra tentando vencer, até porque agora a gente... É que assim, vamos combinar, né? Com 20, com dois pontos em 27 disputados, o Grêmio esse ano vai disputar para não cair. E não acho que não tem outra outra escapatória para o Grêmio a não ser brigar para não cair. Acho que não, não tem, acho não, tenho certeza não tem mais chance de disputar o título e nem uma vaga para Libertadores. Então, realmente, muito difícil a vida do Grêmio. E por conta de entrar todo jogo precisando vencer, o Grêmio está muito nervoso, sabendo que tem que dar resultado. É, e contra é, o Palmeiras, ainda que é um dos favoritos a título, fica muito difícil para o Grêmio. Perde mais, uma, uh, mais um jogo, como eu disse antes, apenas dois pontos em 27 disputados, fica muito complicada a vida do Grêmio nesse campeonato. Sem dúvida, é, é, é. Eu acho, eu vou ser bem sincero pela grandeza do Grêmio, a gente aqui do Sul acompanha tudo que acontece no Grêmio, é muito próximo de nós, é surreal o que está acontecendo com o Grêmio. Um time disputar 27 pontos num campeonato e ganhar apenas dois, com a grandeza do Grêmio, é, jogos que o Grêmio passa por cima na camisa. Mas não conseguiu passar. O Grêmio ainda tem jogos muito complicados. Tudo bem, o Grêmio tem dois jogos a recuperar. Vai ter o Filipão para recuperar esses dois jogos. Mas esses dois jogos dão seis pontos. Né? Eu não sou muito bom de matemática, mas aí daria oito. Não daria uma condição tão boa ainda para o Grêmio. Mas enfim, o Grêmio precisa se acertar logo. Só que aí o Grêmio tem um Grenal, tem LDU. É o famoso trocar o pneu com o carro andando, né, Lucas? É, vai ficar bem difícil pro, pro Grêmio se recuperar com o Filipão. Óbvio que o Filipão vai ajudar muito no time do Grêmio, mas é, vindo nesse momento que tá, ainda com os próximos jogos que vai ter, fica muito difícil, como eu disse antes. O próximo jogo é Grenal, todo mundo sabe que Grenal é Grenal, né? Independente da situação no time, a gente não pode cravar quem ganha. A gente já viu o Inter na, na Série B empatando, empatando e jogando muito melhor que o Grêmio, então a gente não pode esperar nada de. De Grenal, mas óbvio que o Inter, por conta desse, desse momento, é o favorito do jogo. Depois do Grenal, tem a, ainda a LDU pelo Sul-Americana, Fluminense pelo Brasileirão, e o jogo de volta contra a RDU, Então o, o, o Filipão vai pegar quatro jogos muito difíceis, muito disputados, é, com grande chance, é, obviamente, de ganhar alguns deles, mas também é, pode muito bem perder os jogos e começar muito mal com, com o time do Grêmio. É realmente uma situação muito difícil, tanto para o Grêmio quanto o Filipão. Mas como ali a Dina Ramos Hugo, minha mãe disse, é muito corajoso e acha que se o Filipão começar com algumas derrotas, o Grêmio também tem que os, tor os torcedores do Grêmio tem que entender também que é um começo, né? Todo começo é conturbado, ainda mais um começo desse tipo que o Filipão vai pegar, né, Vinícius? Exatamente, é um começo, é, entra no meio do furacão ali, o Filipão vai tentar organizar as coisas. Bom, Vamos para o goleiro aqui, que teve dois votos para o goleiro aqui. Eu acho que é, chovendo uma olhada, né? A Rosane Alves botou aqui que o goleiro treinado é o Rafael Veiga sempre. O Pedro Elias também colocou aqui que o Veiga é o boleiro, Eu vou acompanhar eles porque fez um gol com 15 segundos e é o maestro. Agora tem a parceria do Scarpa, mas é o maestro da equipe do é o maestro da equipe do Palmeiras, o Rafael Veiga. Então, tá, isso, uh, tá aí dois votos para o Rafael Veiga, três com o meu. Lucas, vai no Rafael Veiga também? Acompanho vocês. O Veiga, além de ser um dos maestros do Palmeiras, um dos jogadores mais importantes do Palmeiras na temporada, é, falando fora do Palmeiras ainda, é, é um dos queridinhos do Cartola, né? Ele junto com o Scarpa são dois queridinhos do Cartola e queridinhos do Palmeiras também. Realmente os dois jogam muito bem. Na partida de hoje, o melhor foi o Veiga e também também é o craque boleiro dessa partida. E, Vinícius, antes a gente terminar a transmissão, só trazer os últimos jogos que teve, né? Agora, tá acabando também os últimos jogos. É, o, o, acabou os jogos entre Santos e Atalha de Parentes, que foi, no caso foi ontem, 2x1 por Santos. Bahia ganhou do juventude por 1x0. Bagantino empatou com o Cuiabá, o que deixa o Palmeiras líder. Fortaleza goleou por 4x0 o América Mineiro. O nosso jogo que a gente transmitiu agora Palmeiras 2x0 o Grêmio, vocês viram com a gente. tá acabando, na verdade, acabou de, acabou de acabar nesse segundo o jogo entre Atlético Mineiro e Flamengo. Foi 2x1 para o Atlético Mineiro tá terminando o jogo entre Atlético Enense e Sport Recife por 1 um a 1 um, E hoje ainda temos dois jogos no mesmo horário. Temos Fluminense, Ceará e Internacional e São Paulo, que vai ser transmitido aqui na Neo Sports Rádio por Jonathan Machado e o nosso amigo Léo Ribeiro. E amanhã tem o último jogo da, da temporada, não, desculpa, da, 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 da rodada Chapecoense e Corinthians, às 9 da noite de amanhã. Isso aí. Perfeito aí as informações do, do Lucas. Como o Lucas falou, daqui a pouquinho tem. Tem Inter aqui na Neo Sports tem Inter e São Paulo, né? O, os torcedores do Inter que ainda ah, habita na, na mente deles o 5x0 no Morumbi que o São Paulo fez, né? Que todo mundo achava que ali podia ter acabado o campeonato entregado a Taspol, só que ainda tinha o esporte para jogar. E aí complicou. E então, bom, vamos finalizar aqui a transmissão. Ah, agradecendo todo mundo aí que participou, vamos liberar o Lucas, que o Lucas está desde as quatro da tarde sentado ali, comentando o jogo ali, coitado, não aguenta mais, deve estar louco de de vontade de ir no banheiro. Então vamos liberar o Lucas. Lucas, então vamos aí, que eu vou te passar as tuas considerações finais aí, já que tu não aguenta mais falar, fala só mais um pouquinho das tuas considerações finais. <laughs> não, é okay, sempre um prazer estar aqui na Nel Esportes Rádio comentando. Muito obrigado pela oportunidade. Hoje fiz esses dois jogos é, e é, gostei muito de fazer os dois jogos. Muito obrigado pela oportunidade. É, muito obrigado para quem acompanhou uh, os nossos dois jogos, tanto na Euro quanto aqui no Brasileirão. Muito obrigado pela audiência, por todo mundo que comentou, por todo mundo que, que apenas viu a transmissão. Muito obrigado também. E é isso, o Grêmio se complicando cada vez mais, né? Vinícius e Palmeiras só aproveitou essa má fase, mereceu ganhar e agora é o líder do campeonato. Então, mais uma vez, um muito obrigado para quem acompanhou, pela oportunidade e um boa noite a todo mundo. Capaz, a gente que agradece. Eu gosto de dizer, o pessoal já, já comprou a ideia do apelido que é o Menino Prodígio da Nel Sports Radio. A gente agradece aí a, a tua participação, a participação da tua família aqui. A gente que as famílias sempre participam das transmissões, mas vai trazendo gente de fora. É muito legal aqui as nossas transmissões. Que a gente vai fazendo com carinho para todo mundo. Felizmente hoje não deu para o Grêmio. O Grêmio acabou perdendo por 2 a 0 para o Palmeiras, mas a gente vai Ficando por aqui, que daqui a pouquinho vai dar tempo do pessoal ir no banheiro, pegar uma janta, né? Fazer alguma coisa, daqui a pouquinho já se ligar de novo na Análes que tem Inter e São Paulo às nove e meia da noite, com, com narração do Léo Ribeiro e comentários do Jonathan Machado. Então, daqui a pouquinho a gente está uh, liberando aí a transmissão para todo mundo. Agradecer aos nossos patrocinadores também. O ADAC Service, telecomunicações informática, e informáticas, soluções em centrais web para comunicar você com o novo mundo. Ligue 30619797. Também o Boleiro Treinado. Siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado. Entre em forma e vire um Boleiro com arroba Boleiro Treinado. Hoje o Boleiro Treinado da partida foi escolhido o Rafael Veiga, do Palmeiras. O Rafael Veiga, que é bacana. Ele está passando aqui embaixo, aqui. Que é Rafael Veiga com PH. Não é qualquer Rafael, é Rafael com PH. E também para a Rádio Stoner. Acesse www.radestoner.tk e curta o melhor do Rock and Roll muito obrigado a todo mundo que comentou, todo mundo que participou, todo mundo que deixou o like. Segue a gente no Facebook, segue a gente no Instagram, segue no YouTube, segue no Twitter, segue em todas as plataformas e é arroba Nair Esportes Rádio. Curte e compartilha. A gente agradece a todo mundo que ligou, uh, que se ligou na nossa transmissão. Daqui a pouquinho tem Inter na super quarta da Nair Esportes Rádio. Beijos, abraços e carinho sem ter fim. Até a próxima. Tchau!